Nossa, Ah, cara, vai ao não. vivo mesmo? Cansei, cara. Eu me perdi, eu me perdi lá Ah, na hora do desisto. livro lá, velho. Ah. Jesus, cara. Tá tu... É que o Orochi demorou pra abrir. Na hora que você tivesse aberto, na hora que acabou a contagem exata, essa última frase da Laís solta na Nossa. Live. Cara, Não, já era. Eu não sei de nada. Ia ser Não falei cancelada, nada. Ia ser cancelada. De novo, todo dia sou cancelada no Twitter, cara. É verdade. Isso aparece O lá. que é engraçado Laís. que o próprio pessoal da live clipa as paradas e vai lá e cancelar no Twitter. Devia ter uma conta lá, todo dia cancelando a Laís. É qualquer coisa. Boa noite, então, a todos. Boa noite, chat. Boa noite. Como é que vocês estão? Bom, gente. Tudo bem com vocês? Tudo preparado? Já estão no Roll20? Já tô falando nisso. Eu tive que abrir o navegador de novo. Eu tô aqui. Coloca uma musiquinha pra nós. Então vamos colocar a musiquinha aqui, ó. Quando a gente tá ainda na conversinha aqui, no início. E aí, alguém vai se arriscar no recap? Puta, eu não me arrisco. Eu nem sei do que você tá falando. Eu lembrei do que eu fiz por último. Somos um grupo de heróis e também somos mercenários. Temos uma taverna. E estávamos na taverna. Todos lá procurando algum trabalho, bebendo. Até que durante a manhã recebi um contato que tinha um senhor me procurando. Desci para conversar com ele e ele ofereceu um trabalho. Nós negociamos, falamos que, ó, nosso preço é tanto. Ele falou que o trabalho era perigoso. E a Laís falou. A Laís não, no caso foi a Erun, falou: tá, por que você não manda seu filho então fazer o negócio, já que você quer tão bem feito? Caralho, é verdade. Deu na cara do tio. Aí ele: não, porque o trabalho é um pouco meio perigoso assim. E a gente falou: tá, se é meio perigoso, paga metade agora e a gente recebe depois, porque se a gente vai morrer, pelo menos já recebemos alguma coisa pra gastar, né? E beleza. Concordamos, fechamos os termos e decidimos como ir. Começamos o caminho, entramos numa floresta. Tinha um monte de aranha lá, umas aranha louca, umas aranha feia. Todo mundo apanhou um pouco. Eu não desci do meu cavalo quase, só desci para a hora que fui pegar veneno de aranha. Matamos as aranhas. Depois de muita rolagem de dado aí, de muita porrada comendo solta. Se eu não me engano, o Era, que é o Aquilã, que é o nosso feiticeiro, né? Sim. Ele começou a soltar algumas fireball pra queimar aranha, porque ele já não aguentava mais aranha. Queria Verdade. tacar fogo na floresta inteira, porque não aguentava mais aranha. As areias sobreviveram e queimaram a floresta. É. E aí a gente Ouvi vontade. conseguiu matar as aranhas no final. E chegamos naquela pequena cidade pântano, meio fedida, meio estranha. O personagem do Faruk, que é o Ubi, o nosso viking, pulou no, no, na água podre. Eu fui dar um scout, né? Fui dar uma volta, verdade. Quis Sozinho. fazer alguma coisa meio diferente para se enturmar com os populares, os moradores da região. E aí a gente chegou no lugar, começou a conversar com alguém. Quando a gente tava cobrando nosso ouro, a gente viu aquela sombra vermelha no fundo vindo da floresta, porque o pessoal tava falando que era demônio que veio atacar a cidade. E aí, quando a gente viu a sombra vermelha vindo do pântano lá da floresta do fundo, acabou a sessão. Teve um. Verdade. Eu tava dando scout sozinho. Aí eu usei a minha. Vou até olhar aqui. Eu usei uma das minhas super poder especial de runas. E eu ativei uma runa minha para procurar. E aí eu consegui achar É, marcas. e foi o Oirin que viu a minha arpia, que viu a fumaça Foi. bem ao longe, Foi. né? É true. E aí, acho que acabou no momento que eu entro na taverna, vocês estão ali, e eu tô todo zoado, sujo. E aí eu falo que eu vi as marcas, as garras grandes nas árvores e tal. E aí acho que morreu aí. Parou aí. Isso. Aí, nisso, o pessoal sai lá fora. É, inverteu a ordem, né? O primeiro você entra na taverna, você fala, o pessoal sai lá fora.
a harpia delas levanta voo, e como ela enxerga através dos olhos da harpia, que vê a cena lá do outro lado do pântano. Pequeno detalhe que vocês pularam, foi o Arnulf que contratou vocês para ir até essa cidade resolver o problema do que estava acontecendo aí. Aí na hora que vocês estavam saindo, esse Decadro, que era a biblioteca da cidade de vocês, ele meio que sugeriu uma, vamos botar assim, uma, quase que uma side quest, entendeu? Que o meteoro que caiu na noite inicial, quando tudo começou, se vocês fossem até lá, conseguir trazer um pedaço do meteoro pra ele, um pedaço da terra onde ele caiu. Verdade. Tinha o... Ele pagaria um prêmio a mais, dependendo do peso do que vocês levassem pra ele, entendeu? Tirael caiu na catedral onde... lá. É. E a gente vai enfrentar o diabo agora. Eu não foi na catedral, foi no meio do mato que vocês viram. E vocês estão aí. Mas eu acho que o impacto era longe de onde a gente está, não é? Era longe da cidade inicial. Vocês estavam uns 30 km de distância. Agora vocês já estão, tipo, a uns 12 km só de distância. Ah, é, a gente tá na direção dele, né? É, vocês estavam numa outra cidade, que a cidade que vocês estão agora, ela pertence. Ela é de responsabilidade da cidade maior, por isso vocês foram contratados pra ela resolver as coisas. É, eu lembro que é, o que meteoro tá um pouco depois de 13 meses presente. Agora, tá um pouco mais pra frente. E do que vocês pegaram de informações aí nesse pequeno vilarejo. Aqui no ouvinte, vocês já estão tá vendo a tela inicial desse vilarejo. Do que vocês pegaram de informação aí, o pessoal fala que esses demônios que vêm junto com a névoa vermelha que está atacando a vila de Limus, o pessoal suspeita de um antigo forte que tem ao norte, depois do pântano, que seja o lugar de aparecimento de demônios, que já fizeram experimentos lá no passado, que possivelmente de onde que essas entidades venham seja de lá. E até um velho que tava aí na taverna, meio doido. Era mesmo a cara aqui agora. Engraçado que eu tava falando mal de rastreador há uns dias atrás e eu esqueci que nessa aventura eu sou rastreador. Nossa, Eu comecei a fazer o quebra-cabeça, eu sem querer acho que entreguei o plot da história do Batistão. Não, você não entregou o plot, você entregou o que tá acontecendo. Okay. E aí? Eira! Oi. Maravilha, parabéns aqui de novo, brigadão. 13 vezes, mais de um ano. Valeu. Bom, e continuando. E o pessoal falou desse lugar... desse forte que é suspeito, e um velho falou que os demônios devem de lá e que talvez o pessoal que eles estavam matando e saqueando seria parte de um ritual, de um sacrifício maior, que foi o que invocou esse cometa. Mas isso são as superstições de um velho aí da taverna, que já estava um pouquinho alterado, alcoolicamente falando, depois que vocês chegaram. Eu cheguei a ouvir isso, mestre, na hora que eu entrei? Não, foi na hora que você estava lá pra fora investigando. Não, então vai vocês aí, então. E agora vamos botar uma música mais definida ao lugar. Do climinha da cidade, que fica no meio do pântano. E está a noite. Aqui, a última visão, que no caso que a harpia viu... que a Herum viu através dos olhos de Sorpia. Do jeito que estava a floresta do outro lado do pântano. Tava tudo vermelho, né? Caraca. Opa, eu escutei uma fireball aí. Você viu? Não fui eu. Isso foi um bater de asas do Olim. Então, minha gente, o que vocês vão fazer? Na hora que eu vejo recebo essa visão do Olim, tipo, ó, tá parado com o olho todo preto. Ela faz isso quando ela tá meio que dividindo a visão com ele. Daí ela volta o olhar pro corpo dela, digamos assim, e vira e fala: amigos, ao longe,
Está tudo vermelho. Está chegando. Ô, mestre, eu tô junto ainda ou não? Não, você já chegou junto. Tá. Quando a Irun fala isso, o Ubi, ele tá de terra, né, de lama até o joelho, assim. Ele... Talvez a sua visão esteja correta. Como comentei, existem marcas de garras completamente diferentes. Não faz sentido essas garras estarem aqui. Algo muito estranho se aproxima. Não, inclusive, pode confiar, amigo, pode confiar. Olin nunca erra. Eu erro. Olin nunca errou. Se ele avisou que tá chegando algo, tá chegando algo. Bom, está. Que horas são, mestre? Bom, era mais ou menos já umas 7 para 8 horas da noite. Essa casa tinha 2 andares, né? Eu lembro que tinha comentado a outra vez. Eu quero ir, tipo, no segundo andar, na janela que faz frente... Onde tá vindo essa onda pra ver se eu consigo chegar mais longe e tal. É, você sobe no segundo andar, que é onde fica só os quartos dessa estalagem. Você sente aquele cheiro da taverna mais forte lá de cima, que o ar condensa e sobe. Mas você vê que não tá movimentando, você vê bem ao longe, assim, o pântano é grande. Você vê só até um certo ponto, assim, aquela fumaça vermelha vindo. Bom, se forem demônios mesmo, alguém tem alguma ideia de como lidar com esse tipo de criatura? Não. Acho que o prudente seria barricar as portas e aguardar com que eles fossem embora. Será que temos tempo pra isso? Mas nós viemos aqui pra lutar. Qual a diversão, tá? Ficar preso aqui dentro dessa casa? Talvez, se continuarmos aqui dentro... Observamos a movimentação e pegamos eles o mais desprevenidos possíveis. Talvez a gente tenha uma vantagem. Porque, aparentemente, eles não sobem aqui no nível da casa. É, o cara falou, né? O taverneiro falou que todo mundo que tava dentro das casas, fora da névoa, não tinha sido atacado, né? Mas é uma teoria. A gente pode testar ela. É. Ou a gente pode, sei lá, jogar o Giovanni lá fora e ver o que acontece. Oh, o que acontece? Depois você vem pedir poção de cura. E o Giovanni vai estar lá fora com as poções. Giovanni! Ai, caralho. Vocês estão vendo que tá aquela névoa na floresta, mas ela não tá vindo pra cima do pântano, tá lá. E tipo assim, não é todo dia, é esporádico. Que ataca a vila, mas quando ataca, ele só ataca quem está dando bobeira na rua. Aí, ó, tá vendo? Dentro das casas não entra. Eu acho que temos uma oportunidade de estudar nossos inimigos. É, ver o que isso. Eles são antes de atacá-los. Atacar na sua fraqueza é mais fácil. Algum tempo atrás deu a ideia da isca. A gente poderia tentar tirar pelo menos uma das criaturas da névoa em vez de esperar a própria névoa em si. Então, jogamos o Giovanni pela janela? Bom, viu? Eu não falei que é o melhor plano? Não, eu ia sugerir que eu fosse a isca. Aí, olha, o pântano que vocês têm que atravessar pra chegar na floresta é grande, viu? Não é pertinho, não. Caraca. É tipo assim, porque como é um lugar... Não tem nada de árvore, nem nada no caminho. Aquelas árvores que ficam pra fora do pântano, assim. Mas, teoricamente, bem descampado, assim. Então é um espaço grande, mas... Dá, tipo assim, uns 4, 5 km de distância. Caraca. Pra atravessar o pântano. E se a gente fizesse uma tenda, andasse embaixo dessa tenda como se fosse tipo o nosso esconderijo, andar juntinho, e daí quando a gente chegar perto, a gente joga o Giovanni pra fora? Peraí, pessoal. Acho que nós temos... só tem um problema. Ele pode curar todo mundo. Se eu me aliar com os demônios, eu vou atrás de vocês. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu tava me oferecendo como isca que a própria... Ai, meu Deus, esqueci o nome da... Pega, não, da arpia. A Olin. A própria Olin pode me tirar de uma situação de risco. Ela consegue carregar o meu peso facilmente. É que a Olin, ela tem meio que fobia da cor vermelha.
Então pode ser que ela dê uma falhada ali nesse momento, mas ela é corajosa, né? Pode ser que não funcione. Ela lhe pega assim, a névoa chega, ela só solta e fala, foda-se. É isso. Você deu uma ideia. Você não consegue invocar criaturas elementais? E se utilizasse uma dessas criaturas para... como isca? Nenhum de nós precisaria estar... Até foi essa ideia que eu dei da outra vez, só que daí ele ficou chorando que ia sacrificar uma criatura dele. Eu lembro que ele ficou bem bolado. Por isso que agora eu sugeri eu mesmo. Mas pode não funcionar, que se forem algum tipo de espírito, essas criaturas, elas podem notar que é algo invocado, não um ser humano, ou pode algo ser. De sangue quente, para que elas possam caçar, se é assim que elas funcionam. Porque não foi dito que elas roubam também. Então elas devem ter um nível de inteligência pra saber o que, que é o que. Tem um idoso na taverna, não tem? Eu não sei, eu tava segurando essa. Eu tava aqui, ó. Tava aqui pra falar do idoso. Olha, eu falei, eu vou deixar os donos da casa falar do idoso, senão eu vou ser expulso. Não, temos um idoso, pessoal. Que é o cara que deu a notícia, que ele falou dessas lendas locais, do lugar maldito lá, do forte maldito. A Erun vira pra taverna e fala assim: agora é hora de vocês mostrarem que são heróis. Quem aqui não tem família, não tem amigos, não tem perspectiva de vida nenhuma e quer conseguir alguma coisa, quer conquistar alguma coisa antes de morrer? Agora é a sua hora. Caralho, se filiou no Partido Político Brasileiro? O que tá acontecendo? Essa é a chance de vocês conseguirem fazer alguma coisa da sua vida. Você vê que o velho levanta, né? O que contou a história. Bom. Se o velho se candidatar, vai ser incrível. Dar uma carona pra vocês no barco pra levar vocês do outro lado do pântano. Achei que ele ia se candidatar. Esse barco tem cobertura? Tipo, ele é totalmente aberto. Peraí, vou ter que deixar o cavalo pra trás? Aí teria que deixar os cavalos pra trás. Aí não. Mas é que a gente não vai conseguir passar com os cavalos igual, a gente teria que deixar eles aqui. Então, mas tem uma outra coisa. Eu tô tendo certo problema com qualquer água que passa de, tipo, 30, 40 centímetros, assim, de altura. Esse pântano tem pontos que são fundos. Mas, peraí. Esses bichos não podem comer os cavalos? Antes dos cavalos que a gente. Concordo. Não, mas não tem um estábulo ali que a gente possa deixar eles dentro pra ficar protegidos da névoa? Tem. Eu acho mais fácil a gente deixar ele aqui e de barco mesmo. Tá bom. Eu acho que esse é o plano, então. Pode ser interessante. Você vê que só olha assim, mas vocês não estão pensando em ir agora, né? Não, tá de noite. Vamos descansar. Estou todo sujo, homem. Ele precisa de um banho. Mas e se a névoa fugir, gente? E se ela parar de demorar dias a aparecer de novo? A névoa voltar enquanto a gente estiver no meio do pântano. Esse aqui pega a garrafa de cerveja, você dá uma virada. Quando o mestre fala um negócio desse, melhor a gente não. E se a gente construir uma parte de cima? Tipo aquelas tendinhas de barco? No teto? É, tipo botar, por exemplo, um aro de madeira e jogar lona por cima. Fazer um esconderijo? Só na butuca. Não sei, daria pra testar essa teoria de que se a gente não tá na névoa, eles não veem a gente, né? É, olha só, a última vez que fizeram isso aqui no Rio de Janeiro, deu ruim. Olha, no livro lá do King funcionou, tá? Os caras conseguiram... Caralho, velho, o cara do Rio de Janeiro... Um minutinho, vamos decidindo aí a estratégia de vocês, eu já volto, um minuto. Não, vai lá. Eu acho que a gente pode fazer a tenda e o... O Fineste, né, o Dani? Isso. Que fala... O Fineste pode ficar lá dentro. Dá pra fazer uma tenda até menor. E ele fica lá. Só ele? Não, ele fica só observando. Ele vai trazer informações. Não é pra fazer de isca. Não, põe num bote com uma cordinha, não é isca, não. Não é isca. Escreve, né? Não é isca. Quer que eu vou com um ganchinho na mão? Opa, aqui escrito não mexer, né? Cuidado, frágil. Bem, amigos, vocês sabem que eu morreria por vocês, não é mesmo? Mas só se todos nós concordássemos em dar nossa vida. Eu jamais iria empurrar alguém contra a sua vontade. Então, o que a maioria votar, eu tô dentro. Eu acho que a gente pode observar. Bom, eu confio no apoio a longa distância da R1 e do Aquilan. Acho que não seria um problema. Eu acho que esse é o plano. Desde que não me acertem.
Com certeza não irão acertar. Vai dar tudo certo. Com certeza não vou acertar. Aí tá o mago da bola de fogo assim, é. Não vamos não. Tá, mas a votação não era em a gente ir todo mundo agora ou ir, tipo, todo mundo amanhã de manhã? Não era isso que a gente tava votando? Porque assim, ó, se for eu... só o Eida no barco, a gente vai como? Nadando? Tá nadando, não dá. Andrés, não tem como dar suporte pra ele. Nós podemos ir hoje, mas primeiro eu vou tomar um banho. Mas você tá indo pro banho. Mas você vai pro banho. Porque é lógico do tomar banho antes. Desconsidere o que eu disse. Vou continuar sujo. Ubi, por favor, se você tomar um banho, é melhor você ir assim, porque assim você consegue afugentar as criaturas. É verdade. Não, sem falar que se tomar banho aqui vai matar várias criaturas do lago, né? Então assim, temos que pensar nessas vidas também, né? Não. Eu acho que se formos agora, temos uma certa vantagem, mas o mestre não vai gostar. Ou talvez ele goste. O mestre quer matar a gente, né? Isso tá na cara dele. Não, talvez a gente possa fazer isso pra acelerar a aventura. É a névoa de Sherondinger, né? Se a gente ficar, ela não vem, se a gente for, ela vem. Isso. É isso. Você só vai saber se você mexer, né? A névoa de Schrödinger, é isso aí. E se a gente conseguisse dois barcos? Porque daí um podia ir na frente e entrar na névoa, o outro ficava atrás. E ambos os dois com a casinha. E aí os bichos não vão saber onde está o nosso amigo. Eles vão ficar muito na dúvida, porque eles vão ver uma cartela de menu muito grande, entendeu? Isso. Aí eles vão bugar. É boa ideia. Então é isso, três barcos e três casinhas. Caralho. Não, o Batistão vai ter voltado, a gente não vai ter decidido nada, né? Mas já tá decidido. Não, ele não, pior, ele vai voltar e nós vamos estar com cinco barcos, três isso. Navios. Já vai ter multiplicado até os velhos já. O encoraçado, três navios. Caralho. Não, eu acho que essa do navio, né? É boa. Ah, essa do barquinho é boa, essa, eu gostei dessa do barquinho. A do barquinho é boa. Achei legal. Ou vamos lá do barquinho. Posso pedir pro Olin sobrevoar perto ali de onde é que a névoa tá, pra ele mesmo, a gente memorizar onde ela tá, e daí a gente ir de manhã e ver o que sobrou. Chegar até o local onde ela tá. Bom, acho que a ideia da cabaninha no barco acho que é boa. Mas e se não tiver nada, véi? E aí, se, tipo... É, então... Porque é tudo teoria, por enquanto, né? Mas a vida é assim, a gente faz a teoria e até na prática dá tudo errado. É isso. Ô, Giovanni, o que você acha? Na fala pior das hipóteses, a gente pode ganhar um tempo em cima das criaturas tentando entender porque a gente tá fazendo isso, olha aí. É. Olha... A criatura confusa olhando aqui. Eu, honestamente, gostaria de investigar a estrela cadente que caiu. Mas é depois. É pra frente. É, infelizmente, tá pra frente. De qualquer forma, a gente teria que passar por ali. Quanto mais rápido passarmos, mais rápido chegamos. E mais chance de chegar vivos. É então, verdade, talvez, se a gente usar... na frente, né? Meu Deus. Eu até posso. A gente posso. Poderia usar a ideia do barco. Enganar os bichos e continuar? Voltei. E se a gente for por debaixo d'água com o barco virado? É o Tietê o bagulho, não vai dar, nós vamos morrer. Olha só onde é que tá a situação do Viking. Ele ficou 2 minutos ali e ele tá praticamente podre. Mas ele sempre teve. Ah, entendi, agora é assim. Agora eu sou fedido. Agora... Estou dando outras opções. É, assim, eu concordo com o barco virado se for maioria, porque eu discordo um pouco da ideia. Tudo bem. Ah, a gente não teria que construir nada, entendeu? O Dani, vocês vão me largar lá embaixo, seus filhos da puta. Nem puder. Cara, ô Batistão, a ideia é o seguinte. A gente vai pegar dois barquinhos, se der, e nós vamos construir as cabaninhas no meio do barquinho. Uma cabana vai ter nosso amigo Neste, e na outra ninguém. É. Pra gente tentar enganar os bichos, entendeu? E aí,
E nós vamos ficar aqui orando por ele, claro. E o Olin, com certeza, vai ficar olhando ele lá de cima. Que mancada. Essa é uma ideia. Outra ideia é a gente ir com o barco virado de cabeça pra baixo. E a gente segurando a respiração. Tá, não, mas aí vocês me falam o que vocês decidiram. Então, a gente decidiu que a gente tá decidindo as coisas, porque quando você chegasse aqui, a gente já ia ter decidido alguma coisa que a gente não decidiu. Isso. A gente tá decidindo decidido, entendeu? Não, eu ia na primeira, pessoal. Vamos na primeira. A gente baixou d'água, nós vamos fazer bosta. A ideia do segundo barco era a gente estar no barco de trás. Pra poder dar apoio pro Aiden. Porque pode se ser, a gente então ficar aqui, não, a gente não vai poder fazer nada por ele. Pode ser. Então vai no barco da frente. Vai só ele. Vai só ele, no outro nós. E o velho. E o velho que é, qualquer coisa, vamos chutar o ele velho. Ele sabe isso, o caminho. E qualquer coisa o Aiden joga ele na névoa, entendeu? Bastão, é isso. Eu acho um bom plano. Eu acho um bom plano. Não, o bom é que ele tá perguntando se a gente tem certeza umas 20 vezes, né? É. Batistão, é claro que a gente não tem certeza. Não, é claro que a gente tá fazendo pelo meme. Não tem jeito. É. Cadê o cortes do Mundo Tentacular? Bota aí no YouTube. Caralho. Cadê o Cido pra fazer os cortes aqui? Cido, corte, caralho, por favor. Cido. Corte, por favor. Pelo amor de Deus. É isso, Batistão, nós vamos fazer isso aí. Perfeito, então. Então, a opção 1 é os dois barquinhos fazer a tendinha no meio deles. Isso. Uma pergunta, como é que eu vou empurrar esse barco? O cara vai estar contigo, o velho vai na frente. É, o velho tá com você. Legal, vai remando. E você na cabaninha. O velho é tipo a isca da isca. É. Bom, pera aí. Se o Roll20 me ajudar... Algo no fundo da minha alma diz que esse não é um bom plano. Não sei porquê. Bom, então vocês vão agora, né? Todos velho os planos que eu faço, eu sempre sinto isso. Eu sei como é que é. Como é que você se sente? Bom, vocês entram naquele barco. Aquele cheiro meio podre do pântano. Carregado de enxofre. De vez em quando uma bolha, estoura em algum canto, sobe aquele cheiro mais forte. Tá à noite, frio, aquele sereno caindo. Vocês estão seguindo o caminho. No pântano. A música que parou? Tá, ficou um silêncio dando. A música era pra ter começado. Se o ouvinte me ajudasse, né? É interessante que é o seguinte, eu dei o play e tá com o sinal pra mandar dar o stop na música agora e... Agora foi. Começou. Parou? Começou uns grilhinhos. Uhum. Ah, então vai, deixa a anterior mesmo, tá? A outra não tá querendo, nem o Roll20 tá... É nessa mesmo que tava do pântano mesmo. Estão indo. Pântano adentro. Já tá aí pro chat ver as coisas, Orochim? Só um momento, senhor. Entra pro agora, chat também. Agora tá. Agora tá aí, ó. Vocês estão aí, saindo da vila, né? Vocês começam a andar no pântano de barco. Caraca, mas assim de graça? É. Que pariu, velho. Não, tô zoando. Deu pra ouvir. Mas, como eu tô na frente, daqui. Fui eu que falei isso, né? Tipo, planista. Aqui. Caminho do pano. Bom, o velho é umas 3 vezes maior do que eu. Talvez dê tempo, sei lá, né? Vai aqui, né? Segura uma pedra, vai pelo fundo. Bate capineia. Aí o caminho do pântano que vocês estão indo. De vez em quando vocês veem alguma coisa mexendo na água, aquele no céu noturno assim também. Parece que tá meio estranho, tá aquele tempo
céu bem limpo, sem nenhuma nuvem, vocês veem todas as estrelas, frio. Vocês veem que vocês gastam ali quase uma hora pra atravessar o pântano. Vocês chegam. Eu só quero dizer que nesse meio tempo, enquanto a gente tá no barquinho, eu tô fazendo uns preparos aí de poção, hein? Uhum. Tá. Ele usa remo ou ele usa vara pra empurrar o barco? É uns remo, porque diz que é fundo o pântano em alguns pontos. Eu tô usando os olhos do Olim, que ele tá circulando mais pra cima. Os olhos do Olim. Eu tô atento aqui, hein? Você vê que, do que você tá olhando, você vê que uma certa hora assim, que a névoa você vê ao longe. Tem hora que ela diminui, tem hora que aumenta, mas ela não tava saindo da floresta. E vocês chegam do outro lado do pântano. Na hora que carregar pra vocês aí, me avisem. Aqui foi, verdinho. Uma ponte marronzinha. É, me fala aí, nesse, nesse ponto aqui, ó, que é onde que vocês vão desembarcar, quem que vai ficar primeiro? Certamente não sou eu. Eu posso desembarcar primeiro, não tem problema. Faz todo sentido, já que você é o tanque, né? Não, eu sou tanque sempre na teoria, porque nos dados... Tá. O Ubi é o primeiro aqui, depois Sim. dele. Cara, fala isso, velho. Eu prefiro ficar por último, porque eu tô usando os olhos do Olim ali. E eu ataco de longe, então... Eu sou mago. Caralho, velho. Ô, Dani, sumou num bicho aí, vai pra ir comigo. Calma que não funciona assim, amigo. Relaxa. O cara faz assim, sai um urso, foda-se. O Giovanni, então, agora, por falta de espaço e não opinou, ele vai ficar no meio, então. É isso. É bom que dá pra envenenar lá frente e atrás também. Não vai envenenar nada aqui, não, pelo amor de Deus. Você vê que ele termina. Remo, para aí nesse ponto. Vocês veem que a névoa, vocês não estão vendo mais ela. E olha assim, eu não consigo ficar aqui pra esperar vocês. Me fale quanto tempo mais ou menos vocês vão levar, que eu volto depois. 15 dias. What the fuck? 15 dias? Mas a ideia não era ficar na frente? 15 dias. E quanto quanto ao seu legado? Eu achei que você vinha com a gente. Não. O que você vai contar pros seus filhos que você nunca vai ter? Não, vocês já têm aí, ó. Rapaz nórdico, alto, forte. Vocês não precisam de mim. Sabe o que falta nesse grupo? Sabedoria de um ancião. Isso. Que triste, eu nunca ouve sou exemplo quando vou falar que o grupo tá bem. Ouve o feiticeiro. Ah, se fosse conhecimentos de cerveja e bebidas, eu serviria. É, justamente. Vocês têm um médico da peste aí junto com vocês? Um dos maiores exemplos de sabedoria. Bom, confia no médico. O senhor sabe como é que é, sempre precisamos de uma segunda opinião. Venha conosco! Não. Eu vou pra taverna, ao nascer do sol eu venho e depois ao pôr do sol. Ou... Vai. A gente podia atar uma corda no teu barco, atar a outra ponta no nosso barco, e se a gente começar a gritar, você vai ajudar a puxar o nosso barco pra fora da névoa. Eu acho que não vai vir. Interessante. E aí vocês vão fazer o que com o barco lá pra dentro? Ué, que os heróis fazem, né? Merda. vocês viram que vocês estão naquela... num pier, entendeu? De madeira bem velha. Tá de noite. Não dá pra ver nada, mestre. Agora é por volta umas 9 horas da noite. E a névoa vermelha nem com os olhos do olhinho eu consigo enxergar? Já sumiu agora. Ah, já foi lá embora. Pro meio da floresta. Ah, se ela sumiu, vamos dar uma vasculhada, então. Eu achei que ela tava ali. Não. A gente tem tocha? Precisa de tocha, mestre, ou não? Tem. Considero que vocês têm. Vocês nem têm isso básico. Não, o Ubi volta no barco ali, pega... Ele coloca o machado assim, pega... Pra fazer a tocha, porque não dá pra ver nada, velho. Já tô com medo, já. Eu consigo
consigo chegar no escuro, né? Quem é que consegue também? Eu acho que eu não enxergo muito no escuro, não. Eu acho que eu enxergo. Só você. É, só você. Ah, então é um problema de vocês. Ah! Ah, não. O Áquila também enxerga. Quem enxerga no escuro vai na frente. Aí, tá vendo? Vai. Vai lá. Eu vou levantar a mão e falar, eu sou um mago. A Iron bota a mão assim na... O ombro fala, tudo bem, a gente sente a sua dor. Você vê que nisso, enquanto estão nessa conversação, você vê que o velho terminou de amarrar o barquinho de vocês na beirada ali no do pier. E fala, bom, pra ver se vocês não voltarem antes de mim, ao nascer do sol eu venho e depois ao pôr do sol. Tudo bem. E se quer sair, já nem dá muita trela, já vai indo. Bom. Eu não posso tacar fogo em nada, Digas, é pântano. Não, ô Digas, fica tranquilo, que já já vai ter muito fogo. Até onde eu sei, idosos pegam fogo. Caralho. Até o final, se esse velho sobrar, vai ser um milagre. Não, o legal é que na primeira vez foi o filho do cara que foi negociado, agora é o velho que tá na linha. Agora assim, é o velho. Tipo, os NPC tudo, eles têm tipo... Eles ficam uma corda bamba, se vive ou morre. O NPC é pra isso. Vamos em frente. E, cara, o Ubi vai andando de levinho, assim, viu, mestre? Tipo, né? Sem avacalhar. Eu fico com o arquinho na mão e só preparando. Bom. Ouvinte crashou. Tá difícil com esse ouvinte. Dá um F5 nele. É, todo, né? Você tem que fazer o upgrade pro Foundry, Batistão. É, tô precisando mesmo. Aqui a música tá de boa. Tá. Beleza. Então, vocês veem ali que é onde que acaba o pier, acaba e começa. Quem vai ser o primeiro a andar? Eu. Eu ando. Anda aí, tá precisando. Catochinha. É, quantos quadrados eu ando mesmo, mestre? Você é 5. 5? Então, 2, 3. Cara, eu vou andar até aqui, ó. Aqui pra frente dessa linha aqui já é mata fechada. Isso. Cara, eu vou tentar só levantar um pouco o braço assim, pra ver se avança um pouco minha visão. Porque como eu não enxergo no escuro, né? Então eu vou tentar só pra eu não fazer bosta, olhar o chão. Alguém aí tem ataque melee? Porque daí podia ir na frente, né? Comigo? Acho que só eu tenho melee. Só eu sou melee. Porque, no caso, se alguém vier melee pra cima de mim, eu não posso fazer nada. Eu tenho que segurar. Dani, você não é de pertinho, não, né? Não. Não, mas eu posso ir a uma certa distância atrás do Ubi, que qualquer coisa eu posso invocar algo que possa te dar apoio. Mas, tipo, é o que dá. Boa, e daí eu já fico atrás de ti, porque daí eu não preciso... Bem, ninguém precisa se abaixar pra acertar a flecha, né? Faz sentido. Faz sentido. Tá. Ou vamos. Beleza. Quem que é? Caraca, abriu tudo isso? É. Aqui, ô mestre, aqui é... porque tá uma noite clara. Aqui é água. Não, aí já é grama. Então tá um barco. Aqui tem um barco virado, ou é o nosso barco? Não, é aquele pessoal quando... Para, sai do pântano, do rio e tira, né? Não deixa lá pra não ficar à deriva. Tá. Onde você estaria amarrado aqui, ó. Pertinho de onde que o Aquilian tá. Tá. Cara, eu vou olhar pra eles assim. Eu consigo ver isso, mestre, com a tochinha? Segue. É, bom. O que eu posso ver são... Deixa eu ver aqui. 2, 3, 4... Uns 5 metros pra frente. Tem uma canoa virada do lado esquerdo. Talvez eu não tenha certeza se o chão, se o piso, ele é seguro o suficiente. Eu vou tateando, mas por favor, fiquem de olho caso eu não enxergue algo. E aí eu dou um passo pra frente aqui, mestre, ó. E eu vou tentar, sei lá, levantar o barco pra ver se tem alguma coisa embaixo. O que você pisa? Você já foi em terrenos que fica à margem de pântano, que são aqueles terrenos mais lodosos? Sim. É um chão teoricamente firme, mas ele é fofo. Você pisa,
Você sente aquela água subindo um pouquinho, molhando os seus pés, sua bota. Mas não é o suficiente pra você afundar. Meu Deus. É aquela graminha fofa, assim, meio de mofo, meio de musgo. Você levanta o barco, você vê que esse barco aí já tá abandonado há bem tempo aí. Não tem nada embaixo, assim, só vê... Os pedaços do barco já tá meio estragado, decrépita, com os bichos pau podre no barco. A gente discutiu tanto quanto com o barco que ele já eliminou esse, saca? É. É, pessoal, aqui esse barco está há muito tempo aqui já. Talvez não sirva nem de emergência. Vamos avançar. E eu dou mais um passinho aqui, assim. Ó. Tá. No que você anda mais, rola pra gente a tua percepção, tua prontidão. Prontidão, vamos lá. Cadê? Você tem... Prontidão 1, mente 2, você tem 3 dados. São 3 de 6, né, mestre? É, 3 de 6. Só tem aí a macrozinha ali embaixo, pra você rolar no teste. É verdade, né? Isso. Teste 3. Submit. De que dificuldade que é, mestre? É 5, deixa 5 aí. Submit, vamos lá. Nice. 2 sucessos. Opa, perfeito. Você escuta um barulho vindo daqui, ó. Dessa área que você não tá vendo. Cara, barulho estranho de alguma coisa. É um barulho meio difícil, assim. Parece algum inseto, só que mais forte. E algo batendo. Batendo? É. Cara, quem que tá atrás aqui é o Finesse, né? É. Ele, o Ubi, ele, quando ouve o barulho, ele faz assim com a tocha, ele tenta enxergar. É, vocês aí atrás, prestem atenção naquela direção. Eu ouço barulhos vindo dali. Parece um inseto. Ah, mais aranhas. Eu dou um assovio pro olhinho sobrevoar perto ali. Mais aranhas, foi foda. Aí é bom, hein? Pedir pra ele dar uma circulada. Tá. Bom. Pelas áreas. Ele vai voar por cima das árvores? Então. É, ele vai, tipo, bem no alto, assim. Ó. Do que você... Que ele vai conseguir ver por entre a copa das árvores? Mano, cadê? Porque aí tem umas partes que vai estar coberta por... Parece um acampamento, né? Mas então ele não vê movimento, tipo, criatura viva. Não. A Iron olha assim e fala, parece um assentamento, mas a visão é limitada, pode ter algo embaixo das árvores. Será um acampamento de pescadores? Pra verificar, eu preciso de cobertura. Eu não consigo enxergar muito bem no escuro. Eu vou colar neles ali, então. Tá. O meu arco. É, mestre, a gente teria aqueles kitzinhos que a gente tem mais de uma tocha? Ou não, a gente tem uma tocha? Não, tem mais de uma, pelo amor, né? Poderia arremessar uma tocha mais próximo dali, ó. É. Pra gente ver se alguma coisa reage, ou se a gente, pelo menos, espantar algo pequeno de uma vez. É, tem uma fogueira ali, aquela fogueira tá posta daquele jeito? É, tá posta, mas tá apagada, e pelo jeito apagada há muito tempo, entendeu? Daria pra tentar jogar lá? Do que vocês é acostumado com viagens e afins, vocês reconheceram aí seria um ponto que talvez, antes de ter começado todos os problemas, seria um ponto onde o pessoal que ficava trafegando entre pântano parasse pra fazer algum acampamento à noite, alguma coisa, mas já faz dias que está sem uso. Eu vou então, vou pegar o arco e eu vou ali com o Ubi mais perto, tipo... Com o arco segurado, já com o arco, pra poder, tipo, meio que guiar ele até lá pra acender essa fogueira, então. Tá, então se posiciona aí vocês. Olha. Acho que já foi, né? Eu tô mais ou menos aqui. Bora. Vai ficar bom. Quem que... Ele vai. Ele, tipo assim, eu tô quase do lado, mas eu tô um pouco atrás, assim. É. No caso, eu passei o Eida, né? Eu
Eu vou seguindo mais atrás também. Faltam os queridos. O que vocês vão fazer, queridos? Vocês me falam. Ah, eu tô sentado aqui nesse barquinho, só esperando eles darem o comando. Eu vou ficar aqui em linha junto com o Finest. Tá. Aqui mesmo. Quem que vai lá acender a fogueira aqui, ou verificar a fogueira? Eu consigo ver que a Olin tá pra cima aqui, tá. Assim? Ou não? Consegue? Consigo? E no que você olha pra cima pra acompanhar ela, você vê uma coisa na copa das árvores. Lá de baixo que a Olin não viu. Ai, ai. Não, mas eu não quero ver. Cara, algo abissal que você, você já viu antes, mas nunca desse tamanho. Ah, mano. Um mosquito. Mutuca. Grudado. Só que tem um pequeno problema. Esse mosquito é quase do tamanho de uma pessoa, cada um. Me diz que aquilo ali, sei lá, um halfling, só pra não ficar muito preocupado. O que é aquilo? É um pequenino que tá morto embaixo dele. Alguém da tua raça. Ah, não. Só que não é tão grande assim, peraí. Só que é só de comparação, ó. Dentro do jogo não tem. Virou pessoal isso aí agora, hein? Mas peraí, eles estão só... Qual o comportamento? Eles estão, tipo, dormindo? Pousado ali. O barulho que você escutou, já viu que nem quando cigarra tá batendo as asas, não batendo madeira? Sim. Só que sem voar, era esse barulho que você tava ouvindo. Então, eles estão parados, assim, pousados. Pelo jeito, eles não notaram vocês ainda. Nossa, eu encosto assim no Ubi e falo, vamos pé por pé, só nós dois, acender aquela fogueira, pelo amor de Deus. Minha sugestão é a seguinte. Será que... Peraí, mestre, se eu apagar a tocha, a gente consegue ir até onde tá a fogueira ou não? Vou deixar aqui onde que eles estão pra você ver. Peraí. E se eu colocar fogo numa flecha minha e lançar nessa fogueira? Caralho, boa ideia. Nossa, agora... Pra ver qual é a reação deles, né? Nossa, boa. Eu faria isso. Cara, a tocha tá acesa. Eu só abaixo um pouco aqui, ó. Manda ver. Eu vou fazer isso, então. Aí vai, acerta o pé. Cara, não duvido. Aí mosquito. Aí, obrigado, pessoal. Tchau. Teste do que eu faço? Vai, teste de arqueirismo aí. É que eu não tava pela ficha. Como é que eu tava jogando? Tava jogando dado normal ou não na ficha, né? Tem o teu testezinho lá embaixo. Lá, ali embaixo, ó, tem dois botãozinhos roxinhos. Iniciativa e teste. É, você tem quatro dados do teu arqueirismo. Dificuldade. Dois sucessos, você consegue acertar. Enchei na tocha. Deixa cinco, então? É, dificuldade. É cinco. Ah lá. Caralho. Eu não posso jogar o outro dado? Por não. Aquela parada do... Não? Não, que isso é uma ação de combate. Ah, é só combate. É em combate. Achei que era qualquer coisa com arco. É qualquer arma em combate, não só com arco. Você tá com uma faca, você tá com uma frigideira, mas tá brigando. Não tem outra arma, podia ter, né? Puta merda. A gente tem que acender fogueira. Você atira, você vê que a flecha passa raspando assim e cai lá pro meio do mato. Não que ela finca no chão. O chão dá de querer pegar fogo e logo se apaga. Você sumindo só quer fumar assim, porque tá o chão úmido, molhado. E os mosquitos fizeram alguma coisa? Não. Então... uma nada. Flechinha só, pincando assim no chão, não fez barulho suficiente. E se eu jogar de novo? Caralho. O que vocês estão querendo fazer aí? Presta atenção. Ei. Olha pra cima. Não mexa o músculo. O Giovanni consegue nos ouvir, mestre, ou não? Pô, depende da altura que você tá falando, ele consegue. Ainda mais do que você deve estar pensando. Não, ele não está ouvindo, sério. Cara, eu... Ó, não, então eu vou tentar fazer o seguinte. Já que o Giovanni está sentadinho ali, e a gente está alguns metros para frente, eu vou dar vou balançar a tocha. E eu vou tentar, tipo, com a luz da tocha, apontar para ele ver minha mão, para ele tentar olhar para cima das árvores. Para ele também perceber o que tem ali. Mas você vai sinalizar pros caras, não vai? Isso que eu ia falar agora. Você balançando a mão, rola sorte para nós. Eu esqueci disso. Tudo bem que a tocha já tava comigo. Não, mas... Não, ele basicamente tá gritando pros caras. Mas qual que é o plano acendendo aquela fogueira? É ver qual é a reação deles com o fogo.
Se eles fogem, se eles se atraem. Fala dois dadinhos aí do teu teste. Disso. Então, mas se eles se atraírem, a gente vai ter que entrar em atrito com eles de toda forma, não é? Quanto não, eu tenho mas sorte, é que a ideia era atrair ele pra fogueira dados. E não pra nós. Espírito 1 e o atributo sorte 1. Por isso que, tipo, eu tava tentando acender ela de longe pra ver qual que é a reação dele. Eu ia perguntar se eu podia mandar uma fireball. Caralho. Dificuldade 5? É. Mas e se explodir tudo? Aí a culpa não é minha, a culpa é dos dados. Cara, você vê que eles dão uma mexida, assim, uma batida de asa, assim. E mas para. Cara, mas certeza que o Ubi tomou uma beliscada da coisa aqui do ladinho. Para, filha da mãe, não balança isso. Se a ideia é acender aquela fogueira, eu consigo relativamente fácil. Mas aí o que acontece depois pode ser complicado. Quer chamar atenção? Enche uma abóbora na cabeça, cara. Pelo amor de Deus. Foi sem querer. Bom, enfim. Eu acho uma boa ideia. Eu ainda acho uma boa ideia a gente tentar acender lá, porque a gente tá longe da fogueira ainda. Então, se qualquer coisa acontecer, a gente não vai estar perto. Fim, o que, que você quer fazer pra acender a fogueira? Eu posso pedir pro espírito da Xana surgir. Nossa, ali. aí sim, caraca. Nada mas contra o feiticeiro. Mas eu não sei se uma criatura vai atraí-las. Se a gente tiver sorte de só afugentar, pode ser bom. Mas é porque a gente quer ver meio como é que elas se agem com o fogo em si. Se, tipo, elas vão ter medo e fugir ou se elas vão ir pra cima. É meio que essa ideia. Eu espero que elas vão pra cima, porque elas ficam entretidas. É, e uma coisa, você, Ui, que é rastreadora, e o Finas, que é praticamente um xamã da natureza, vocês nunca viram esses mosquitos desse tamanho? Eu nem tentei teste alguma... animais, eu só falei... Pff. Fizer algum tipo de alguma coisa que tá perturbando a natureza. Igual tirou com as aranhas do lugar, que eles não estavam no lugar natural, agora isso aí está desenvolvido num tamanho fora do normal. Alguma coisa tá perturbando muito a natureza aí. Bom, o espírito da Chamas poderia ser útil, que se, bom, se espantar, vai ser vantagem, se não espantar, a gente já tem uma vantagem pra começar. Essas a moscas, originalmente, elas já são grandes, mas é o tamanho de um palmo. Tá, não, assim, me tira uma dúvida, é uma mosca gigante ou é um pernilongo gigante? Pernilongo, tem um ferrãozinho. Ah, então é um problema um pouco mais complicado, se fosse só uma mosca, dava pra sair no tapa. Olha, de acordo com a sabedoria popular, tacar fogo em folha afasta mosquito. É. Aí falou a tru. Vai lá, chama esse espírito de chamas aí e vamos ser felizes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu consigo... Como é que marca um ponto mesmo? Tem que segurar, né? É só pra segurar o mouse. Eu consigo chegar aqui fácil? Nesse ponto. Enquanto eles estão se preparando, eu já tô com a flecha no ar com ele apontando pra um desses bichos, tipo, já. Eu preciso de algum teste de furtividade pra chegar naquele ponto ali, aqui. Precisa pra não... Ah, não, nesse pontinho aí, como você é pequenininho, você tem é naturalmente ágil, você não precisa. Eu vou devagar até lá. E aí? 2, 3, 4, 5, deu. Eu preciso chegar no alcance, eu vou colocar. É só você usar a reguinha. Eu coloco a tocha à minha frente, assim. Começo a conjurar o encantamento. Eu passo a mão como se eu tirasse a chama da tocha e arremesso lá no meio daquela fogueira. Traga todo o seu calor, espírito das chamas. E trago ela pra nós. Muito bem. Legal, ela... 3. Legal, não fica no meio. Então vai ficar assim. Quem tiver toque, não posso fazer nada. Você já mostrou o teu espírito das chamas para os outros? Então vamos mostrar a carinha dele. Olá. A galera desse cara me conhece bem. Inicialmente, como ela também é meio corpo a corpo, eu só vou ordenar que ela fique como se ela tivesse ela começasse a queimar a fogueira pra acender a madeira em volta dela. Bom. Ó. O que você joga ali? Você vê que surgindo ele, pegando fogo.
e nisso começando a pôr fogo junto na fogueira. A fogueira rapidamente sobe aquele clarão. Você vê que agora que... Vamos ver. As moscas levantam a boca, as ficaram agitadas. Mas... Como você que fez, rola o teu teste de sorte. Como é que funciona a minha sorte mesmo? Eu esqueci como pra é que teste, funciona. Teste, o que você tem de atributo, mais a perícia. Do seu, você tem 3 dados, 4 dados ao todo. Pra ver se a chama não quer se levantar, ou se elas vão notar vocês. E como vocês estão longe das chamas, elas podem ir pra cima ou se elas vão embora. Ah, 3 sucessos. Pô, tranquilo. Ah, foram. Você vê que elas ficam... E ela sai voando assim pro meio da floresta dentro. Aí sim, aí sim. E foi embora. Quanto tempo ela dura, não? Fora de combate? Esqueci. Fora de combate dura 30 minutos, a invocação. Ah, então, dentro de combate, se tiver ação igual de combate que começa a agilizar e demanda muita da essência mística, ela dura 30 rodadas. Caralho. Não, é que nesse momento. Fora de combate esquece, é 30 né? minutos. Putz. É, tá iluminando bem o caminho ali. A sorte é que como o chão é molhado de pântano, não pega fogo no chão. Ela podia ir na frente, então. Ela podia ir na frente, é. Pra onde? Eu apoio. Quais caminhos tem por aí? Qual caminho parece mais interessante? Cara. Tem uma escada ali, né? É. Aquela escada tá úmida? Aqui, ó. Tá úmida até um certo ponto. Ela subiria sem destruir a escada? Se subir rapidinho, consegue. É, pulando aí, sei lá. Não, consegue. Ela consegue diminuir a essência de fogo em volta. Tá. É uma boa ideia. Então, e nisso embora. Vocês vão floresta dentro. Beleza. E vocês nessa, seguem. Só perguntar, nessa área que a gente tava aqui agora, era onde a névoa tava antes? É onde que tava antes. Ela e, tipo, foi até aí e recuou. E além desses mosquitos, tem alguma coisa que não deveria estar ali? Tipo, marcas estranhas? Alguma coisa que a névoa poderia ter deixado? Pós, não, coisa assim? Nada que vocês conseguissem notar aí. Se tiver, vocês não notaram. Ou não deixou nada. Ok. E vocês seguem caminho. Vocês veem que vocês andam a floresta dentro. Passa a 30 minutos, a criatura se desmancha. Vocês são obrigados a acender as tochas de novo. Apesar que tá uma noite clara. Tá chegando a lua cheia, né? Estão numa crescente quase cheia. Então o caminho tá bem iluminado. O céu, em época que tá o céu extremamente limpo. Vai passando, depois de uma quase, vocês estão andando, vocês chegaram umas 8, vamos botar já quase 10 horas da noite. Vocês chegam onde seria um outro caminho da floresta. Eita. Você vai invocar outra coisa, Daniel? Não, calma. Calma, que meu karma não volta tão rápido assim, né? Karma com karma. É, você gasta 2 pontos pra poder invocar. Você tem 16? Então. Não que eu tenha alguma outra magia pra usar, né? Mas calma. Você cara, tá melhor que eu, cara. E vocês chegando aí, vocês começam a sentir um cheiro estranho enquanto estão nesse trajeto. Puta que pariu. Cheiro do quê? Mais cara, o pântano já ficou pra trás. Aquele cheiro de enxofre do pântano já era pra ter acabado. E começou a ficar mais forte de novo. Caralho. Vocês sentem alguma coisa, assim, um leve vento. Mas o caminho todo tava um certo vento já, normal. E esse é um vento num sentido totalmente diferente. Traz alguma sensação estranha pra vocês. E de noitão ainda? É, de noitão, já é 10 horas da noite. Só com a tocha de vocês e a iluminação da lua. Meu Deus. Temos que ir com muito cuidado daqui pra frente. Eu não sei vocês, mas eu tô pensando em não fazer essa curva aqui não, ó. Tô pensando em fazer aqui, ó. Vim aqui, assim, ó. Cortar um caminho. Você tem certeza disso?
Tem algum rastro? É, então, é de bomba. Bicho, galho quebrado, pegada. É tipo, marca, ah, marca de unha. Rola o teu rastrear aí. Vai, Laís, 10 sucessos agora, hein? Deixa eu ver. Se eu procurar, você tem 3 dados. Cara, 3 dados, 3 sucessos, né? Pequenininha pra mim. Tô sem meu óculos. É, você clicar em cima, ela... Depois, quem que tá ficando velho mesmo? Nossa senhora, vou nem argumentar, cara. Vou ficar quieto, senão você vai pra mim. Caralho. Aí, boa, um sucesso. Você nota que tem bastante pegada. Ao contrário do pântano que tava morto, que você não achou nada, aí tem pegadas bem movimentadas aí. Eu consigo identificar? Pegada grande. De pessoa? Não, seja lá o que seja, porque o chão ainda tá um pouco úmido, talvez sereno, e pegadas que parece que é alguma coisa com garra. Ah, não. Pela descrição... E o pé é um pouco maior do que o pé de uma pessoa normal. Vamos botar assim, se fosse humano, seria tipo calção 49, 50. É, eu falo assim. Nossa, eu quase deito na pegada. Eu falo assim, Ubi, se aproxime aqui. Aí eu mostro pra ele o tamanho da pegada e as garras. É semelhante àquela que você viu na cabana? É, cara, eu boto a tocha assim, mestre. É parecido? Me relembra ou não? Aquela lá das árvores? Não, porque você viu a marca do corte mesmo, assim, de uma coisa que parece garra na parede. Isso aí é do chão, entendeu? É pequena essa garra que tá aí, pra estrago de corte que fez na madeira. Dá pra tentar um animais aí, pra ter uma ideia se é um animal ou se é algo. Tá, e você tá ali analisando pra tentar ver, de repente você vê aquela névoa vermelha começando a surgir. Saindo das árvores, saindo dos arbustos, começando a cercar vocês. Meu Deus. Eu vou poder... Nisso, vocês escutam um rugido estranho. Tá vindo da onde? Meio do mato. Não dá pra saber de onde veio? No meio do mato. Veio de cima? Uhum. Cara, eu vou... Vamos tentar se esgueirar aqui, ó. De repente, né? Não dá ruim, né? Se o negócio veio daqui. Tá. Ah, vou até explorar na primeira coisa que me parecia que me dê cobertura, sei lá, aqui. É. Eu pulei dentro da primeira moita que tinha. Cacete, me enfiei no meio de todo mundo, tá todo mundo carando pro lado, mas vocês estão. É. O som foi de cima? É, veio foi daqui, do norte aqui? Isso. Ah, tá. Então eu tô me escorrendo nessa pedra aqui. Tá. Eu recuei, eu tô aqui. Você que tá ali na frente, você viu alguma coisa ali saindo do meio das árvores. Daqui de cima? Daqui desse canto aqui, ó. Como se estivesse vindo de trás da árvore e vindo pra cá. O bom é que a reação dele, a reação logo depois de ter escutado o barulho foi correr 50 km. É, ele escutou o barulho de um lado, correu, o bicho foi. Ah, é. Você vê isso vindo. Você tá. Ho, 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 ho. Meu Deus, velho. Ah, vejo o lado bom, pelo menos tá de focinheiro. É. Ele viu a gente já? Ele tá vindo já na direção. Tá, não, ele tá vindo de que lugar? Daqui? De onde é? Da onde ele tá vindo? Daqui? Que camada. Ah, o mais legal é que tá todo mundo juntinho ali e tá o Ubi lá de ponta de lança. Puta que pariu. Lá na casa do cacete. Ele foi na confiança que não seguia ele e todo mundo foi pro lado contrário. Isso foi. Mas também tipo... assim, eu tenho que levar em consideração o que tipo de vindo está acontecendo. Ele está vindo, tipo, dando charge, ele está num bom dia, num mau dia, ele está... com fome. É, que tipo de vindo é esse? Ele tá vindo andando. Vai ele tá andando na boa? Vocês. É, só que ele tá vindo olhando pra você. Filha da mãe. Eu tenho que rolar a iniciativa? Todo mundo. Eu vou abrir aqui, ó. Pera aí.
que eu já rolei, enfim. Vai, não rolou, o seu não saiu foi. Aqui. Ó, oh, foi. Dois. Ah, foi agora. Dois, o meu deu dois. Ué, o meu não saiu? Tem que clicar no token. Ah, é verdade, eu tô aqui clicando que tu idiota no nada. Parabéns. Ah, não ajudou muito também. E vamos lá. Bem. Ubi, você é o primeiro. Sensacional, sensacional. Cara, acho que a primeira coisa que o Ubi faria é tentar ganhar tempo para que os amigos consigam atirar nele de longe. Ah tá, achei que era pra não correr. É, e fosse, né? Não, o Ubi, cara, ele dá um passo pro lado aqui, com a tocha na mão, o machado na outra, e ele, venha, criatura horrível! E, tipo, ele tá esperando o bicho vir aqui, ó. A hora que o bicho vir aqui, vai tomar porrada, né? Daqui pra cá. Aí os caras correm. Esse segura a tocha aí me deu um Jurassic Park feelings do caramba. Com certeza, cara. Né? Que assim, né? É. Pode crer. Vai que ele, se eu ficar parado, ele passa reto, né? Ai, caramba. Ai, ai. Então tá. Dá um próximo. Você vê mais um saindo aqui de entre essas árvores aqui. Caralho. Aí virou diabo, hein, Orochi? Você falou, hein? Erun, você. Eu vou aproveitar que eles estão, parece, dando charge primeiro no Ubi. Eu vou tentar um ataque coordenado com o Olin. O Olin, ele vai meio que, ele vai dar um rasante, mas não pra atacar. Pra, tipo assim, ele vai dar um, ele vai piar, tipo, muito alto. Pra fazer com que um dessas criaturas olhe pra cima. E daí eu vou tacar a flecha. Quero, tipo, um é a distração e depois vem a flecha. Perfeito. Então, aí você ganha um dado nesse teste. Ok, deixa eu ver aqui. É o meu arqueirismo mais corpo? É isso, né? Isso. Então fica 4, 5. Ok. Foi. 3 sucessos. 3 sucessos. Você vai em qual dos dois que apareceu ali que você vai flechar? Eu acho que tá mais perto do Ubi. É o da frente. Isso. Porrada nele. Tá. Aí se ele cair, o outro já trupica, entendeu? Cai de boca no chão. Isso. Vamos manter a esperança. É, né? 3 sucessos, você acerta em cheio. Aí, ó. Rola o dano. Quanto foi? Como é que é o dado? É um D20? O teu. Não. D6. Boa. Deixa eu ver o seu. Aqui, um. Quanto que é o teu arco mesmo? É um D6 menos 1. É menos 1. No mínimo, 1. 3. 2. Tá. Você vê que você acerta nele, assim. Você vê que na hora que ele tá vendo a flecha, você levanta o braço, assim, a flechada bate no braço dele. Corta um pouco, mas você consegue acertar ele. E aí, agora você, Finas. O bichinho dele já foi, né? O foguinho. Já. Já foi? Meu negócio. Meia hora atrás. Assim, como eu já vi meu bom amigo Ubi fazendo várias vezes, eu imagino que esses bichos possam correr feito uns... desenfreado pra cima dele, correto? Sim. Aham. Sim. Então eu vou correr até aqui. 1, 2, 3, 4. Vou enfiar minha mão dentro da bolsinha assim, pegar uma semente e arremessar na frente do Ubi. Aí, ó. A
Aí semente sim. É qual? É o espírito da madeira. Da madeira agora? Cara, é um espírito pra cada bolsa, velho. Tá tirando. Invocar na frente dele, assim, pra segurar qualquer coisa que venha pra cima dele. Caraca, que da hora. Então... Foda que eu acho que eu não deveria ter corrido tão pra frente, mas é a vida. É, você invocou do lado do Ubi, beleza. Depois de você, veio... Aí, na próxima rodada, na tua vez, teu espírito anjo junto com você. Mago, Áquila. Tá ficando feio pra você, cara. Áquila. É, calma, gente. O Aklan vai caminhar com toda a tranquilidade aqui pro lado do fim. Né, uns 3 metros. Vai estender as mãos assim, fazer uma... Moldar uma bola de fogo. E vai mandar bem aqui na fuça do bicho. É, só me relembra como é que funciona a bola de fogo, Batistão. É só jogar o dano, não é isso? É, a tua bola de fogo é dano fixo. Tá até na tua ficha aqui, ó. Aqui, ó. Cadê a tua ficha? O Aquila. Até pus aqui embaixo, ó. Bola de fogo pra abrir. Ela é 30 metros de alcance. Como ela é nível 2, ela tem 2 metros. Do ponto, mais 2 metros. Mais 2 quadradinhos pra cada lado. É, então vai pegar esses dois camaradinhas aqui, né? Boa! É, o dano é um D6 menos 1 em cada um. Um D6 menos 1, né? Um D6 menos 1. Você já tá só com 4 de karma de resto. Vai. 5 de dano no primeiro. E onde Caraca. Você tá com a bola de fogo? Bem lá, bem aqui nele. Bem no... Você é nele? É. Tá. E pro segundo... Aí rola pro segundo também, né? Não, pode ser o mesmo, os dois. Opa! Dado só pra mim, um D6. Um D6? Uhum. No. Nossa. Eu acho que o Batistão ficou com dó de você porque você é mago, hein? Eu também acho, mas tá bom, tá valendo. Tá valendo. Você vê que na hora que a bola de fogo você joga, ela passa um pouco. Ela pega no galho aqui, nesse tronco de árvore aqui do lado, vai explodir. Você vê que ela revela. No clarão, assim, que clareia. Um pouco mais. E você vê que tinha um outro ali perto. Você vê que a explosão pega nele também. Puta, que o outro. Acertado. Que tava ali. E... Só que você vê que o bicho, assim, você vê que ele dá um urro de dor. Mesmo você tacando fogo. E é esse que você não sabia antes, que é a vez dele. E eu falo, eu bato assim, agora é com vocês. Agora você faz aí, ó, se vira. Cara. A cada 20 anos o mago faz uma e ainda fala dele, fala isso, né, cara? Cara, você vê que você tá no alcance pra ele vir correndo e chegar no teu elemental. Não é possível. E você vê que ele puxa uma lâmina estranha, toda torta, cheia de dente. Dente, assim, de desgastado, né? Chega atacando o teu elemental da madeira. Tadinho. Finas. Rola aí pra ele. Ainda bem. A defesa dele. Qual que é? Como é que é, mano? Tem que jogar corpo. Só corpo? Uhum. Quanto que ele tem de corpo? 5. É que não. Se não fosse esse elemental, eu estava morrendo nesse momento. É. O elemental dele tem 19 de vida. Eu não sei quanto eu tenho, eu não lembro quanto eu tenho, deixa eu ver. Nossa, 4? Não, ele segura o dano inteiro. Você vê que a lâmina, você Caraca. Tenta até bater nele assim, pega assim, mas não dá. Já viu quando você tenta bater com uma espada numa árvore? Foi a cena. Só deu um pequeno taio no teu elemental, mas não foi nem conta. Arrancar save. A função. Porque ela tem menos 4 pra dano, então não dependa desse dano. Por que que o Aquilan tá com 2 iniciativas? Não sei. Que estranho. Falou 2 vezes. O Giovanni tá com 2 também. Eu não rolei uma vez só. Não, aqui pra gente, pelo menos pra mim. Ah, eu joguei 50 até perceber que tinha que clicar no token, então acho que só foi uma. Pra mim aqui só não, tem uma. Eu cliquei uma vez e. Só que teve algum. Tipo, o Ubi também rolou 2 vezes. Acho que o meu aconteceu a mesma coisa. Ah. Não, pra mim, que não. Na real, tem um só Aquila e 5 criaturas.
É. É mesma coisa pra mim. Seja lá o que for, a culpa não é minha, Batistão. A música parou. É o Roll 20. É o Roll 20 dando pala. É. Isso é um sinal pra você aproveitar Black Friday e comprar isso. É. Coloquei até na live pra você ver como que tá a ordem pra mim. É, não, minha ordem tá igual também. Tá igualzinho isso aí. É 4, 3. Mas, ali, ó, eu sei só tá uma vez ali, pra mim tá aparecendo duas. Mas beleza, então. É, então eu tenho duas ações. É o Olin. O que o Olin vai fazer frente a essas criaturas? O Olin, ele tinha agido comigo, né? Ou já. É, agiu com você. Agiu comigo. Vou tirar aqui pra facilitar. Giovanni! Qual que é. A capacidade do meu arremesso? Vou abrir aqui a tua ficha, que eu já te falo agora. Quer ver aqui teu nível? Você vai fazer um teste. Aí você joga. Você vai fazer um teste para arremesso. Para cada sucesso vai ser 2 metros. Que você alcança. E na hora que explode, pega uma área de 3x3. Caramba, agora que eu vi onde é que ele tá. Não, eu tô aqui atrás de vocês. Então, por exemplo, se eu quiser jogar um frasco de veneno aqui, eu tenho que estar mais ou menos. Aqui? É. Se você estiver aqui, ó, aí você precisa de 2 sucessos. 3 sucessos aqui. 3, 4. Ó, vou vir aqui ainda, hein? Ah? Tá um pouco mais perto. Ó. 2 sucessos sim, você acerta. Tá, eu quero arremessar meu frasco de corrosão de demônios. Mais conhecido como veneno. Faz sentido, faz sentido. Não, beleza, achei que ia ser o ácido. Nome sugestivo. Aqui pra mim só tem veneno, de ácido você não colocou na minha ficha. Ah, não coloquei. Ah, tá, certo. Pô, tem mais um? É depois que subir de nível. Ah. Aí, ó. Então vai? É, quantos dados eu jogo aqui? Cara, vamos lá. Você tem, ó. Pra arremessar, você tem corpo 1 e atletismo 2, só que você tem o arremessar de especialização, ou seja, você tem 2 dados, mas só que você consegue com 4, 5 ou 6 nos 2 dados. Ah, show. Então eu vou colocar 2 dados, dificuldade 4. Vamos lá. Posso gastar uma sorte pra esse 3 virar um 4, pode, né? Pode, pode. Então foi feito isso. À vontade. Gastei um ponto de sorte pra esse 4 virar. Pra esse 3 virar 4 e tive 2 sucessos. E você acerta mais. Você vai dar. Então você vai causar dano nos 2 que você vai conseguir. Tá. Exato. Rola um D3 aí. D3. Gente. Foi 2. Tá, você joga o frasco. Você vê que passa entre os galhos da árvore. Cai certinho ali explodindo. Você vê que no que cai no chão aquele frasco explode subindo aquela névoa verde assim. Meio que destoando com a névoa vermelha que tava em volta. Você vê que eles dão umas tossidas meio estranhas. Eles aspiram o ar devido a estar ofegante do combate. Você vê o que? Eles respiraram veneno. Boa. Ah, antes de encerrar meu turno, eu posso fazer um círculo de desenho, bater as mãos assim, bater no chão e criar uma parede de terra na minha frente, já que eu sou um alquimista? Não. É, do nada, o bagulho virou o último samurai lá, como é que é o nome do... Metal Alchemist. O Full Metal. Tentei, gente, tentei. Vai que dá certo. Vai. Agora é você, Ubi. Cara, porrada aqui, né? Não dá, né? Não, você tinha... Você tava com iniciativa 6, de novo. Você ficou com 2 aqui, você tava com... Duplicou a iniciativa de um monte de gente aqui pra mim. Ó, eu... A minha iniciativa no meu tá aparecendo 2. No seu? É, no meu tá aparecendo 2. 6?
É, aparece uma com 2 e outra com 6. Aqui tá aparecendo uma com 2. Sou eu mesmo ou é os bichos? Então não é você. É, o meu é 2. É, então essa de 2 é você agora, é a que inicia a rodada. Vou excluir pra a de 6. Pra mim ele é o 2 aqui também. Tá o meu 2, né? Aqui dá 2 também. Pra ele. Isso. Vai. Dá pra bater, mestre, aqui no, na diagonal aqui? Dá, tranquilo. Tá. Cara. O Bi, com o seu achado na mão direita, porque ele é destro, ele percebe que a criatura tenta acertar o elemental ali, o elemental só olha assim e fala assim, não fez nem cosca. O Ubi percebe a brecha e ele abre o braço aqui, ó, e ele vai dar aqui, ó. Qual que é a altura da qual que é o tamanho da criatura, mestre? Alta, deve ter em torno de uns 2 para 2,10, sem contar assim, o chifre. Eu vou... Puta que pariu. Eu vou tentar acertar... Eu vou tentar acertar a cintura dele aqui, assim. Sabe, o quadril aqui, assim, pra ele entortar. O que eu jogo mesmo, mestre? Você vai jogar o teu corpo mais armas brancas. Cadê? Você tem 3 dados. Onde eu vejo o Batistão? Ah, boa. Muito bem. 3 dados. É isso? Isso. Tá bom. Qual que é a dificuldade? 5? 5. Não, 3 sucessos agora, né? Olha lá, presta atenção. Eu tenho que parar de falar, velho. No que você foi bater nele, assim. É. E que ele vê naquela hora que ele terminou, assim, ele consegue puxar aquela lâmina toda velha da madeira e para na frente, bloqueando o teu machado. Pim, caraca. Erum. Tipo, eu vou perguntar, na minha magias e habilidades tem o elo espiritual, o que que é isso mesmo? Esse elo espiritual é pra você ver e ouvir através da... Ah, tá, é aquela habilidade, ok. Aham, é o que você pode ver até uma certa distância. Nesse nível que você tem, você vê até 100 metros de distância. Uhum. Bem, eu vou dar flechada nesse que tá perto do Ubi aqui. É, vai passar entre o Ubi e o Elemental. Mas é que a Erun, ela é muito boa, entendeu? Não, perfeito. Vai passar assim, não vai acertar uma folhinha dele, você vai ver. Isso, vai acertar na cabeça. Não, na folhinha dele não, vai acertar do Ubi. É. Tô até vendo já. Ó, você só não pode... falhar completamente, não ter nenhum acerto e ainda tirar um no dado, que aí se acontecer isso, acerta um dos coleguinhas. Mas aí é porque Deus quis, né? É. Olha lá. Foi, 3 sucessos. Tranquilo. 3 sucessos, perfeito o tiro. Ah, se acertar sua amiguinha, você é da call, né? 1d6, né? Isso. 1d6 menos 1. 4. 3, então. Vê que você acerta a flechada em cheio. Ele dá um urro de dor. Você vê que a flecha fica cravado. E o couro dele assim começa a manchar de sangue. Se vertendo que é sangue de um vermelho bem escuro. Agora. O olhinho ele joga comigo na minha rodada ou não? É, na sua rodada, com você. Ah, então o olho vai fazer o ataque da garra, então. Então vai. Aí é teste. Como é que eu jogava pra ele mesmo? Você seleciona o Lin, você tem 3 dados. Peraí, deixa eu selecionar ele aqui. É um teste de idade. 3 dados, dificuldade 5 também? 3, dificuldade 5. Ok. 1. Tá, você consegue, rola o dano, é um D6 menos 2. Putz, 1. 1 de dano, o mínimo é 1 que você acertou, entendeu? É que ele desce, dá um rasante, se passa a garra, arranhando o bicho. Você vê que agora mais um
que chega aqui. Não deu distância suficiente pra chegar, mas ele apareceu ali perto de vocês. Aí. Aí, tá vendo? Vocês estavam achando que não tinha ninguém ali? Ai, ai. E quem é esses que estão aqui pra trás? Oh, todo mundo. Eu estou escorada na pedra. Ô, Batistão, eu sumi da iniciativa, hein? Ah. É verdade, é. Puta, tem um ali em cima também. E ele vai flechar a Erum. Pô, mano, tem um aqui, lá na casa do caramba, nas costas. É, só por isso que eu perguntei quem que tá pra trás. Tá vendo? Vocês ficam me zoando porque eu corri? Tá lá, vai. Erum, rola a tua esquiva. Deixa eu ver, calma aí, deixa eu pegar a minha aqui. Esquiva, cadê? É corpo e? Corpo e esquiva. Dentro de corpo. Você tem um dado de esquiva e dois de corpo. Três dados. Três, ok. É que eu não tava achando esquiva. Ah. Um sucesso. Então, não é o suficiente pra você esquivar tudo, mas esse um vai ser debitado. Faruk. O dano do arco... Isso, o Faruk saiu. Então vai você, Orochi. O dano do arco é 1d6 menos 1. Então vai ser 1d6 menos 2, que ela teve um sucesso. Ok. 1 de dano, que é o mínimo, que ela não conseguiu esquivar por completo. Aquela coisa de rolar o dado é só quando eu tô atacando, né? É pra atacando, isso. Ah, ok. Tá vendo? Se tivesse sido o Faruk, tinha tirado 6. E depois dele vem Finas. Então, né? aí você me quebra as pernas, porque tá um bicho de cada lado, né? Tudo bem. Eu vou... Aquilã, meu amigo, posso fazer muito não. Eu vou descer pra cá. 1, 2, 3, 4. Eu consigo dar uma flechada sem matar ninguém nesse que tá perto de nós aqui? Consegue. Flechada é o quê, meu? Arqueirismo e corpo. É que eu não confio tanto quanto a Erun no meu próprio taco aqui, então o negócio né? Vai que dá bom, cara. Vai que dá bom. Então, o problema é que eu acho que nem arqueirismo eu tenho. É, realmente. É arqueirismo o quê? Você tem um dado. Incríveis um dado. É só pra dizer, né? Você não tem arqueirismo, não tem armas brancas, sabe? Um sucesso. Boa. Olha aí. qual que é o dano? Não, um D6, né? É, um D6 menos 1 do arco. Quatro. Isso mesmo? Isso. Você vê que você dá a flechada. E a flecha passa raspando assim, cortando o braço dele. Não chega a cravar nele, mas machuca. Até que não é tão difícil. Agora. Esse. Ele. É, tem a árvore no caminho, vai ser no elemental mesmo que ele vai bater. Vai, rola do elemental os 4 dados pra esquivar. Ele não bate? Não. Que triste. 4 dados? Aqui, inimigo não rola dado. Você joga pra esquivar do ataque do inimigo. Se você não esquivar, você toma o dano. Você joga pra acertar o inimigo. Simples. Eu que tenho que jogar a defesa dele, né? É. Passa. É o corpo, né? Corpo. É 4 ou 5? 4 dados. Isso aí é uma estratégia muito sacana pra nunca ser culpa do mestre. A ideia é essa. Nossa. Menos 2, César, que legal. Vai explodir o elemental. Ai. Então esse negativo entra como dano. Você centrou mais no ataque. Ah, se ele morrer com um ataque, eu só vou embora. Azar do Ubi. Alô. Não, se ele morrer, eu cheguei. Se ele morrer com ataque, ó. Se liga onde eu vou vir aqui, ó. Ó, tipo aqui assim, ó. Vai lá. Aqui. Vai lá, Faruk. Joga o dado aí. Vai ser um D6 mais 1 de dano. No teste? É. Não, teste não. É o dano que o bicho vai dar no elemental. Rola um D6. Aí soma mais 1 no. É. Fica tranquilo que eu vou tirar 1. Olha lá. Viu? 2 de dano, elemental. Aí, de nada. É nóis, Dani. Tamo junto aqui, ó.
Aí, ó, falei. Eu sou mó ruim de tirar dado. Isso é horrível. Para o outro. Esse aqui. Ah, olha em quem que vai conseguir vir em carga. Meu Deus. Eu só tô avisando aqui pela segunda vez que tiraram do turn order ali. Ainda só bem tô que avisando pela segunda pra vez. Pra mim você tá aparecendo com iniciativa 5. Eu não tô aparecendo aqui pra mim, não. Eu vou dar até um. Pra mim ele sumiu mesmo. Também. É. Mas ele tava aqui antes. Eu tava ali antes. Você tava quanto? É, eu tirei 4 no dado. O Rovinte já previu esse ataque em carga e já tirou. Ele falou, não, tá vendo? Morreu, já era. Então, rola aí tua iniciativa, ajusto pra 4 agora, vai. Rola aí só pra acrescentar aqui. Vou clicar aqui. Eu ajusto pra 4. Beleza. Não é querendo falar, mas estão querendo matar meu personagem aqui, tá? O Rovinte falou, ih, é mago? Tira ele. É. Você vê que ele vem correndo, você vê que nem puxa a arma, você vê que ele abaixa a cabeça. Vem em posição, tipo, pra dar uma chifrada em você. Em cheio. Você vai rolar pra mim, rola aí tua esquiva. Esquiva 2 com 1 um de corpo, 3 dados, não é isso? Isso. Ai, ai, deixa que Deus quiser. 6, 6, 6. Aí, ó! Aí, ó! Cara, só errei por um 6. Esquiva dele em cheio. Aí, ó! Posso colocar o pé pra ele cair? Quem? Aquilo? Acho que ele esqueceu. Não, ele não, o bicho. Ele vai passar no meu lado, só quero esticar a perninha assim pra ver se ele cai. Não, Carla. Aí, você agora. Não, você não, ele não tá bem do teu lado. Eu quero sair da linha desse cara que me deu uma flechada aqui de cima. Uhum. Mas aí eu vou entrar bem na linha do outro ali. Tem algum ponto além dessa pedra que possa me dar cobertura? Atrás da árvore. Se eu recuar ali, né? Pois é. Mais pra trás aqui, mais pra baixo, tipo aqui, ó. Isso aqui é uma árvore também, né? Tipo aqui dentro, assim, ó. É, tipo, eu quero correr pra um lado que me dê alguma cobertura desse cara aqui de cima. Tá. Sair da visão, né? É. Acho que um lugar bom é aqui, ó. É, é. Oh. É, ali você esconde completamente do cara. Tá, eu vou... Peraí, eu tava onde? Eu tava... Ah, aqui. Tava aqui. É. Ah. 1, 2, 3, 4. Posso dar 5, né? 5. Isso. Eu vou usar o meu grande amigo Aquilan de escudo. Nossa, fica aí, fica exatamente aí. Peraí que eu tô contando. 1, 2, 3, 4, 5. Plau! Não! Tá. Eu vou me posicionar aqui. Eu posso atacar? Pode. Tá, eu vou atacar o cara que me flechou, o cara lá em cima. Fiquei brabo com ele. Role seu ataque. Dois sucessos. Aí, ó. Rola teu dano. 16, né, de dano. Ó. Aí, ó. Dano. Aquilan, você. É, com pouco de magia que me resta, eu vou mirar bem aqui e vou lançar mais uma bola de fogo. Então rola o dano os dois. É, D6 menos 1. D6 menos 1. Ó, primeiro pro que tá com verdinho aqui. Um de dano. Atenção do Viking evaporando. Pra esse agora aqui de cima, 4 de dano. Tá.
E é claro que eu vou recuar para cá. Não se mexe muito, cara. Tá. Viu? O Olim pode fazer a ação dele? Vou fazer, vou dar uma avisa da última sessão. Não vai pra longe que eu tenho perna curta pra curar. É. Eu quero aproveitar o Olim pra dar uma circulada pra ver se tem mais bicho escondido nessa área preta, principalmente essa aqui de cima. Não sei. Vê se abre aqui. Tem certeza que você quer saber disso? Cara, daí qualquer coisa a gente corre, né? Se descer mais uns três ali, a gente corre. A música parou pra todo mundo ou foi só pra mim? Deixa eu ver. Foi só pra você. Aqui tá rodando. Ixi, vou dar um refresh aqui então. Ah, tá aqui também, tá. Eu ia falar que não, mas a canela tá naquela parte baixinha. É, tá bem baixinha. Você revela bastante coisa do mapa. Que é bem aberto uma certa parte. Ok. Então ele dá essa circulada e vem pra perto de novo aqui. Esse aqui, beleza. Esse aqui vai dar um passinho pro lado. Ai, meu Deus do céu. Vai ignorar o elemental que viu que foi inefetivo e vai bater em você, Ubi. Ah, vai errar, né? Vai errar, né? Rola a esquiva. Aqui é dodge, ó. Cadê? Deixa eu ver, cadê? Cadê minha esquiva? Quanto eu tenho de esquiva? Deixa eu ver. Pô, por que não tá abrindo? Eu tenho esquiva 1 e corpo 2. 3 dados. 3 dados. É 5 também, Batson? 5 também. Ó, presta atenção. Aqui, ó, é Michael Jackson, entendeu? A hora que o cara vier, eu vou mandar um aqui, ó. Ih, de lado aqui. Ó lá, presta atenção. Obrigado, Deus, o nome disso. Dois sucessos. Dois sucessos, você não esquiva completamente, mas você vai tomar menos dano. Uau. Laís, rola pra gente. Laís. Eu sei onde você mora, velho. Era pra ser um D6 menos 1, como teve dois sucessos, vai ser um D6 menos 3. Tá, um D6 menos 3. Tá. Tira 1, Laís. Olha lá, pelo de Deus. Tá. É 1 de dano. É 1 de dano, obrigado, viu? Tá aqui, ó. Deixa eu tirar um dano aqui do meu bagulho. E nessa hora, sim, depois de você. O mestre é mais rápido que eu, velho. Já tirou. Vocês veem esse que tava envenenado e que foi atacado e com a bola de. Ainda tô com uma bola de fogo, né? Você vê que ele começa tipo soluçar. Tem alguns espasmos. Ele cai no chão. Parece que vomitando. Nisso, os outros que estavam ali, você vê que eles começam a dar uns urros muito estranho, muito. E sai correndo. Oxi. Aí eu grito. Isso, fujam! Se quiserem ver a fumaça verde da morte de novo. Seus bosta. Saiu correndo. Ah, mas agora que tava ficando bom. Maldito, cortou meu braço e foi embora. Covarde! O Ubi grandão. Não vamos matá-lo? Será que ele fala? Eu queria um chifre daquele pra mim. Não vamos matá-lo. O bicho foi torrado, envenenado. Não, mas se ele não puder falar, a gente tira umas informações ainda. Ele tá, tipo, ele tá... como é que se diz? Ai, esqueci a palavra. Ele é morto. Ali... Caiu no chão ali. Tá em defesa, no caso. Ele começou a vomitar e despencou no chão. Laís, faz o que você sabe fazer de melhor. Tortura, vai lá. Manda. Mas não ver. Nesse game, a Eru não faz isso. Não faz, né? Eu quero, tipo, ficar segurando, apontando o um arco, assim, pra ele. Segurando, apontando a flecha. Nada. Giovanni tira um bisturi que ele tem do braço aqui, assim. Aí, ó. Tá, você coloca em volta do corpo dele. Vai, ele tá vivo ou ele tá morto? Mais um tempinho invocado, assim, ela ergue ele pelos braços. Ele assim, tá até de bruços. Ele começou a vomitar, deu uns gritos estranhos e caiu pro chão. Alguém, não deixa ele morrer. Tem que botar de lado. Bota de lado. Calma.
Calma, gente. Faz segurança boca a boca. Vai, Ubi. Eu vou fazer uma incisão no peito dele pra fazer uma massagem cardíaca direto no coração dele. Meu Deus, o cara assistiu muito Grey's Anatomy. Tá. Você vai fazer isso mesmo de... Essa não é a minha área de atuação, mas eu acho que não é. O que você vira ele pra ver? Você vê uma abertura no pescoço dele. Poxa. Ah, eu quero recolher um pouco desse sangue. Tá. Na hora que você vai pegar essa abertura que você puxa, você vê que parece como se fosse uma máscara. Eu vou arrancar essa máscara. Você arranca? Você vê que o tal demônio que tava atacando a vila, que tava todo mundo com medo, você reconhece na hora. Você vê que era um orc. Tava com uma roupa de costurado de diversas peças de animais por cima e tingida. Maldito. Ah, que esse orc é grande, né? É orc, é alto. Tal de salto. As botas, né? São tanto assim. Eu jogo fora o sangue porque eu falei, não é sangue de demônio, sangue de orc não serve pra nada. Agora vocês entenderam o porquê de saquear, levar gente. É, mas isso não explica a névoa. Mas ele tava se disfarçando ou tava usando de armadura? Tava... Vocês olham, não tem tanta proteção isso aí, porque é couro de animais. Estaria então mais ele tá tentando culpar, tipo, meio que passar a culpa pra outra espécie, no caso. Talvez a gente possa deixar ele amarrado em algum lugar e esperar que venha um resgatar. Ah, morreu já? Batistão, já que ele tá usando isso como roupa por cima, eu quero tirar todo esse couro dele. Ah? E eu vou vestir esse couro agora. Isso, não. Agora sim. Mas agora são tão bom. Inteligentes assim? Para se disfarçar. A ideia é ótima. A gente amarra ele e fica com ele de prisioneiro. E aí ele tá os morto, caras vão tentar... Ele tá morto. Ele tá morto. Não, mas não. O Giovanni. Se o Giovanni existir... Não, o Giovanni pode ir lá e se infiltrar. Não, eu a acho, ideia... Eu acho que o Giovanni falta uns 40 centímetros para chegar na altura do orc ali. Aí... Se os caras forem resgatar o Giovanni já... A gente vai aqui, ó, na escolta. Giovanni se solta no meio do bagulho e bola de fogo explode todo mundo lá também. Tá, mas e se o Eida subir nas costas do Giovanni e os dois ficarem dentro dessa carcaça e tentarem se infiltrar? Tipo o cavalo de Troia, boa. Isso. E vamos mandar o Giovanni e o Eida sozinhos para um grupo de orcs. Esse detalhe você não fala em voz alta, que daí parece idiotice, mas eu concordo que é uma boa ideia ainda, entendeu? Mas não se fala planos em voz alta. Mas alguém sabe o idioma deles? Não. Por que não encapamos o elemental e mandamos pra lá? Porque coitado, né? Ele não dura tanto tempo também. Mas a gente vai atrás, é só pra, tipo, ver, sei lá, se eles... Porque se os caras tiverem inteligência pra fazer isso aí, eles, não, eles pensam, eles se organizam. Então tem alguma hierarquia rolando, tem alguma estratégia rolando. Então, tipo, se ele conseguir se infiltrar lá, ele pode conseguir essa inteligência, entendeu? Tipo, a inteligência do plano deles. Mas você não consegue ver e ouvir através do Ourim? Não é mais fácil? Cara, pelo amor de Deus. Pra onde tá indo as pegadas? Pra que lado? Duas coisas. Primeiro. Ah, legal, né? A minha invocação pode ser usada toda hora nos planos, mas o pássaro, não. Okay. Não, peraí, ó. Primeiro, pomba... não é o pássaro, é a Olim. A pomba tá? Ali, começa, né? Começa aqui que tem nome. E é senhora Olim pra você, tá? Que provavelmente ela é mais... Ela é mais alta do que eu. Com certeza. É naipe daquelas arpias brasileiras. É um metro, é quase 1,5 metro, entre 1,30 e 1,5 metro. Tipo, ela já dá quase 2 de mim, então... Antes de executar qualquer atitude com o Giovanni, o senhor por acaso tem alguma poção para recuperar os meus pontos de magia? Ponto de magia, não. Ah, o que acontece? Eu quero que, ó, Aquila, rola pra mim 4 dados, que é do seu ocultismo. Opa, teste, né? E Eida, você rola 3 dados. De teste. Um sucesso. Eu posso gastar um de sorte pra ter um sucesso também, só. Tá. Olha,
O Aiden não tinha gastado nada de sorte até então, ele tá com a sorte. Agora o primeiro ponto que ele gasta. Eu só fico lá atrás, faço pulinho. Bom. Então, juntando os dois, tem dois sucessos. Vocês analisam toda a situação. O 20 não tá ajudando. De novo, com a música, vamos voltar com outro somzinho. Floresta e pântano e afins. Bom, vocês repararam que o formato da névoa, agora analisando de histórias que vocês já ouviram antes, dentro dessa tribo de orcs deve ter algum xamã. Eles devem usar magia para invocar a névoa. Vocês sabem que tem disso, de algumas névoas. Vocês já ouviram magias para isso. E eu ainda acho uma boa ideia a infiltração, hein? Ainda tem algumas coisas que não explica. É. Tá, pode ser orc que você acha dessas... o xamã pode até explicar essa névoa, mas e as criaturas? As aranhas que foram expulsas, orcs normais não seriam o suficiente pra poder expulsar as aranhas do habitat natural delas. Tanto que vocês lutaram com as aranhas, se elas fossem medrosas pra fugir de orc, elas não teriam enfrentado nem vocês, elas teriam fugido de vocês também. E outra, se esses orcs... E as moças que mutaram, e teve o cometa que caiu. E se os orcs se disfarçaram, provavelmente eles já viram uma criatura dessa pra tentar ficar igual. Faz sentido. Tem alguma coisa estranha nesse meteoro. E outra, a noite tá cada vez mais densa e nós estamos conversando no meio da estrada. Querem procurar um lugar pra descansar? Seria uma boa ideia. Mestre. Seguinte, eu tenho... Cadê a magia? Eu tenho a bolsa de Hermione, vou tirar uma casa. Não, eu tenho a magia abrigo, calma, quase. Olha lá, quase. Olha. Só que ela é pra duas pessoas. O lugar ainda seria possível de acampar na frente, perto, do lado? Não. A tua magia no nível 1, ela te acha um lugar no meio da natureza que seria... Ela te guia até um lugar que é excelente pra duas pessoas. Ficar coberto de efeitos do tempo e tal. O restante pra ficar em volta. Então. Onde cabe 2, cabe 5. Eu vou usar a magia então. Vou pegar umas folhas do chão assim. Confortavelmente. Onde cabe 2, cabe 5. Eu vou pegar algumas folhas do chão assim, jogar no ar assim e pedir que os espíritos dos ventos me guiem até um lugar seguro. No que você joga, você vê as folhas na hora que tá começando a cair, elas dão um brilho e são levadas pra um vento assim. O problema é que se esses dois lugares, um for pra mim, é tipo um lugar e meio, na verdade. Tipo uma toca de uma aranha. A Eru, ela dá uma cotovelada no Aquilan e fala: olha ali, por que que você não faz isso? Porque acabaram os meus pontos de magia. Que direto, né? Muda o sistema, não muda mago, né? Tem diversas magias. Ele torra tudo usando qual magia? Não, tipo, a Eru, pra ela, tudo tipo mágico é a mesma coisa, não? Tipo assim, ela não vê diferença nenhuma. Vocês estão indo? Então agora, só pra revelar aqui, pequeno detalhe, você tem uma bifurcação aqui na frente. Do que você... O caminho mostra indo pro lado de cá, pro lado esquerdo do mapa, da tua magia, que vai encontrar o abrigo. Mais próximo, entendeu? E você viu também, na hora que você vai acompanhando a questão de pegadas, é o lugar onde tem menos movimentação de pegadas. Pro lado direito tem mais. E das conversas que vocês tiveram lá na vila, o lado direito vai ser pro tal forte abandonado, onde o velho falava que devia ter o portal que tava saindo os demônios. E pra esse lado que vocês estão indo, é mais ou menos o que vocês calcularam, que é o lado onde que o cometa caiu. Que vai ser perto de onde você conseguir achar esse abrigo. Puta, aí sim. Bom, a gente concordou que ia descansar, então vamos direto pro abrigo primeiro. Eu peço pro Uber ficar de olho, né, por perto. Vai que alguma coisa tá caindo na minha cabeça ou algo do tipo. Tá, a pergunta que eu quero fazer pra você é o seguinte. Você vai seguir o rumo que a magia vai te dar exatamente ao pé da letra? Ou, tipo, você vai num caminho mais suave? Tipo, você vê um caminho assim que tá passando pelo meio do mato fechado, você vai indo pela estrada pra depois entrar no mato. É, só tem 90 centímetros, eu vou pelo caminho mais fácil. Não, mas aí você vai guiar os outros, por onde você vai guiar? Então, pelo caminho, a não ser que alguém, sei lá, me pegue,
vai me ajudando, assim, me pega aqui, sobre aqui. Defendendo o nosso amigo pequenino, se ele sumir no meio do mato, fodeu, porque ninguém mais vê ele. A Iron se abaixa, assim, na frente dele e fala, sobe aí, vambora. Eu falo assim, se alguém me der a carona, é mais fácil, a gente vai por ali. Ela vai carregar ele. É. Então você vai guiando. Não, ela é rastreadora, ela tem a agilidade, né? Então ela vai, o cara vai guiar e ela vai estar ali. Tipo, meio Legolas. Vocês vão seguindo o caminho. Vocês chegam. Aí no caso, só na hora que você usou magia, que o pessoal viu aquele efeito inicial, e depois só você que consegue ver, entendeu? Uhum. Você vai meio que pra um, quase que um dom divinatório, assim, uma presença da própria espírito da terra te guiando, te chamando. Quase igual aquele episódio do Pica-Pau, que vai sentindo o cheiro vai dando um tapa na cara dele. Só que... vai sentindo aquela sensação da magia te guiando, entendeu? Depois, assim, que vai levando. Você chega no lugar, parece uma pequena toca no chão. Lugar aberto, assim, entra. Fica entre as raízes de uma árvore. Meu Deus. Você vê que realmente ali, pra duas pessoas, fica confortável lá dentro. A gente pode fazer o acampamento em volta dessa grande árvore. Pera aí, mas é duas pessoas normais? Ou tipo, se botar duas pessoas normal. E o pequenino também fica de boas? É, fica mais ou menos de boa, assim. Então é pra três pessoas. Eu posso passar a noite na árvore com o Olim. É, por exemplo, se vocês quiserem ficar todo mundo agarradinho de conchinha, cabe quatro. Aí é da decisão de vocês. Agora pra ficar confortável, sossegado, cabe dois. Não, eu vou subir na árvore. Eu vou subir lá, vou ficar perto do Olim. Tipo, meio que me encaixar entre os galhos, eu vou ficar por ali. O Ubi para. É, não vai caber todo mundo. Então, minha sugestão é... Vamos fazer turnos. Eu fico no primeiro. Durmam vocês três. O Ubi é o meu inverso. Enquanto eu sobro espaço, subo entrar, ele ocupa os dois. Mas a condição do Ubi, ele ainda tá fedendo pra cacete ainda. E eu ainda bati no bibi, puta que nojo, é. Tô só o futu só, velho, tá foda. Tô cheirando o sarcófago no meio da floresta. Tá. Vocês vão descansar a noite inteira? Como é que é? Vocês vão fazer só um descanso curto? Eu queria fazer turno, aí dá tempo de trocar quem tá do lado de dentro. Era bom esperar amanhecer, né, pra gente poder ir. Mexer melhor. É uma boa. É, não, e até o amanhecer acho que é o essencial. Vocês têm uma noite inquieta. Meu Deus. O sono de vocês não é bom. Vocês têm um pouco de pesadelo. Vocês veem de novo aquele meteoro caindo. Vocês sentem como se alguma coisa estivesse tentando entrar na mente e na alma de vocês. Quer dizer que na hora que o sol tá quase nascendo, quem estiver dormindo, descansando, também já acorda. Não consegue terminar. Vocês veem que... E você também... Eita, que usou a magia pra achar o lugar seguro. Você viu que alguma coisa na magia já mudou e que... Algo que aconteceu ao longo da noite, esse lugar já não é mais seguro. Corre. Acordo agarrado só numa sucuri, sabe? Corre. Não, você sabe que... Se fosse por questão natural, como é uma magia ligada à natureza, não seria tipo um animal... Entendeu? A magia lhe proporciona isso, vai te dar um lugar seguro. Então, por exemplo, esse tipo de bicho não teria. Se você estivesse sozinho, você daria até pra você dormir lá. Assim. Você, pelo menos de maus da natureza, você não sofreria. Mas o lugar tá perturbado, já tá ficando maculado. É melhor sairmos daqui. E rápido. Esse lugar já não é mais seguro. A Iron tá roncando lá em cima ainda, não tá nem escutando o que vocês estão falando. Tá fechado. Caralho. Dá pra dar uma chacoalhadinha na árvore. Tá ela e a Olin roncando também. Eu até fiz barulho na música. E qual que é o plano agora? Se algum de vocês tem que chamar ela. Eu não vou gritar, eu não consigo escalar e muito menos balançar essa árvore. Geralmente quem me acorda é o Olim. Ele acorda antes e vem bicar a minha cabeça.
Cara, eu dou um assovião. De leve. Só ali pro... dá aquela pulada assim e vem pra cima de mim e começa a me bicar já. Cara. O que vocês estão lá fora tentando por isso nisso? Por situação, porque quando o Druida me ofereceu que... aprender a ter um companheiro, eu não aceitei. Acorda, não acorda, que vocês estão nessa, né? A gente tá onde, mestre? Aqui assim, pra cima? Não, vocês já saíram desse mapa. Tá. Pra fora. Tá bom. E... vocês veem... tem um lugar... da onde que vocês viram um pouco mais pra frente, assim, que tipo... tinha uma pequena colininha, assim, subindo um morrinho, né? Um pequeno planalto. Aí vocês acordam, uma coisa que vocês viram bem estranha. Lá agora tem uma árvore que não tinha na hora que vocês chegaram aí e deitaram. Vocês não sabem, vocês não repararam. Pra dormir. Eu sei que minha memória não é lá grandes coisas, mas... pra vocês também é estranha aquela árvore ali? Eu achei que dessa... você que tinha feito isso. Não, a minha bate e anda. E não é tão grande. Uma árvore não pode crescer assim de noite pro dia. Teoricamente até pode, mas se alguém o fizer. Faz sentido. E por que alguém chegaria e plantaria uma árvore aqui e iria embora? Conheço os druidas que fariam isso. Consciência ambiental? Quem tem isso hoje em dia? Isso é tão século XVI. Atrapalhando o progresso, né? É isso que você quer dizer. A gente vai lá ou a gente continua pra direita? Não, eu sugeri procurar umas frutas pra gente comer, mas com essa tipo névoa aqui, alterando tudo, pode não ser uma boa ideia. É, qual que é o nível de visão aí, mestre? Tudo? Ah? Dá pra ver tudo? É tudo, tá de dia. Olhinha, quem tá faltando aqui? A Irão. Tô no Giovanni. Essa árvore, ela é muito, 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 muito destoante de tudo. Ela é muito diferente de tudo que tá aí. Será que o estilo de vegetação dela não condiz com o resto? Eu vou pedir pro Olinda uma sobrevoada lá pra ver se tipo tem fruto ou se tem algum bicho nela. Tentar chegar mais perto. Você vê que não tem nada. É só uma árvore. Só que ela tá meio seca, meio morta. Ué, gente, é uma árvore. É isso. Não tem nada amarrado nela não, né? Não. Parece que é só uma árvore. E no que você sobrevoa... Bom de ter ocultismo que vai fazer essas perguntas. Você reparou pelo Olim isso daqui. Que é algo que caiu forte ali na terra e mexendo tudo. Ô, louco. Gente, caiu algo ali. Talvez seja alguma coisa relacionada ao meteoro. E daí ela vai indo andando pra cá. Pode ser, né? Então, cara, assim que eu conseguir dominar o zoom dessa porcaria de mapa, eu me movo. Vamos dar uma olhada? Eu gostaria de pegar um pouco da seiva dessa árvore. Eu queria... Muito bem lembrado. Olha, se você for atacado, de ver de perto. Vai ser engraçado. Então, peraí. Antes de qualquer coisa... Eu não falei que eu ia agora. É isso, é só pra... Eu falei o que eu gostaria. Não, a gente vai junto. Tá tudo bem. Não, o mestre até agora vai até trocar de música. Vai botar uma coisa sinistra. Né? Eu já sei que quando ele fala assim, quando ele pergunta, você vai ir agora? Não, deu não, merda. Não. É, fala, não vou mais. Na hora que o Arthur falou que não ia agora, assim, ele até parou de arrastar o bicho. Ah. Não, só tava aqui mexendo, é pra voltar, né, o que recuperou de vida e de mana. Opa! Pô, aquilo que já tinha zerado tudo, ele recupera metade do máximo, entendeu? Então, porra. Você tá com metade do seu karma agora. Arredondado pra cima ou pra baixo? Pra baixo. Porra, tu também, Batistão, porra. Isso, rapaz. É moleza sentando gelatina, rapaz. Sim. Eu tava com 1, então vou pra 7. Aí, o resto fica full. Só sorte que não recupera. Vida recupera, né? A vida recuperou, já voltei de todo mundo. Bom.
Então você vai lá ou não vai, Orochinho? Giovanni. Quer ir? Nós vamos agora. Vamos então. Então vamos. Aqui, ó. Ó. É que eu não ando tudo isso, né? Mas enfim. Só que nessa de vocês decidirem ir pra lá, como a Erun viu primeiro aquela coisa na terra ali, ela já se emocionou e foi pra lá. Então, boa. Tipo, ela nem viu que vocês foram pra árvore, entendeu? É lógico. Eu vou ficar no meio do caminho, assim. Qualquer coisa. Tá, eu e o olhinho aqui. Eu vou junto com o Erun. Tipo aquela criança que vê um parquinho novo. Olha! Essa é como... Erun. Assim que as crianças são sequestradas. Tá vendo? É por isso que eu tô indo junto com ela. Qualquer coisa, todo mundo pega fogo. Por isso que hoje em dia os pais amarram cordas nas crianças. Só pra contar, você não é pai não, né? Não. Quer dizer, não que eu saiba, né, mas... Eita. Não. Ou seja, FBI, vai ser cancelado, o Baruque, ele não amarra criança. Alô, é isso, é. Não. Não sou pai. Tá. Que vocês chegam lá perto, que você vai pra cortar a seiva, você vê que ao contrário das folhas, o tronco tá bem seco, Giovanni. Tá quase como se fosse uma árvore morta. No que você vai, você vê que no que você mexe, os galhos dela dão uma mexida, as folhas todas caem. E você vê isso aqui. Que ela começa a se mexer vindo na direção de vocês. Puta que pariu, a gente acordou um ente. Não é possível. Do mal ainda. Não é do mal, não. Tá tudo nada bem. Nada a ver com isso. Eu nem conheço vocês. Ah, veja o lado bom, vai ter bastante save na hora que isso cair. É. Cadê o fogo? Ai, meu Deus do céu. Que pariu. Cara, quando começa a se mexer, cara, a reação do Uber é dar logo um gritão, né? É, vocês estão vendo esse bicho aí. Não, é possível, grande, né? A árvore está com vida! E, cara, o Ubi dá dois passos pra trás. Não, o Ubi faz uma cara de impressionado, eu faço... É óbvio, tava o idiota ali na frente, né? O Ubi faz isso, eu olho pra Erun. Você ouviu alguma coisa? E você vê que, de repente, irrompe algumas raízes do chão. Aí agora foi bom. Aí ela ouve esse segundo barulho e fala, não. Não ouvi nada. Não, a reação do Ubi. Acho que aqui é bom de ficar. Ô, Giovanni, faz alguma coisa. Tira a seiva da árvore, Giovanni. Giovanni, bola de fogo, Giovanni. Bola de vocês. Quatro. Idiota, né? Pera. Vai. E entrou todo mundo. Entrou todo mundo certinho? Sim. Agora sim. E... Nossa. É uma iniciativa só para as raízes todas. Então primeiro são as raízes. Essa que tá aqui. Vai bater no Ubi. Já saiu do ladinho dele. Brincadeira. Deixa eu esquivar. Vai lá, rola tua esquiva, Ubi. Três, né? Isso, três dados que você tem. É... Tensão. Não esquivei. Não, eu tive um sucesso. Mas por que eu tive um sucesso? Um sucesso só? Peraí, não, tem alguma coisa errada. Não, é menos um. Menos um? Calma. É menos um? Não é possível, não é possível. Tá. O Rovid tá me zoando. Não pode ser. Caralho. Cara, você vê que se ele. Aquelas raízes bate você, se te enrola e te agarra, te prende. Cara, o Ubi tá tentando se soltar, né? Fica. Se chacoalhando. Pronto. Aí, essa raiz aqui tenta. Ela só se move, não consegue atacar. Ah, sim, as raízes se movem. Esse vem pra cá. Esse vai bater e vai tentar te agarrar essa raiz que tá aqui, ó. Ela tem até bônus, né? Não, na verdade, as... nossa,
ela saiu bem embaixo que tava Aquila. Então é Aquila que vai ser. Quieto, meu irmão, eu não fiz nada. Aqui, tá vendo? Até puxei teu personagem pro lado pra poder revelar o bicho. Olha lá, tá vendo? Olha lá, olha lá, tá vendo? Vai, rola tua iniciativa. Não, na real. Tua esquiva, vai. Aqui. Fudeu a galera agora. Foi mexer na árvore e fez. É, se não engano, é 3. Ah, me diz quando é que o Orochi não faz isso. Aí, ó. Zero sucesso. Ela te enrola toda aquilo. Você sente aquele aperto de madeira assim em volta do teu tronco, segurando. E essa aqui anda. Ah, depois dessa eu vou até pegar uma menininha. Aquilo tá com essa cara, tipo assim, tipo... E agora você, eu... Giovanni. Caralho. Giovanni, bola de fogo, lança míssil, granada, Arnold Schwarzenegger, faz alguma coisa. Eu vou... É, eu não consigo tomar uma poção, correr e atacar, né? Oxi, caralho. Vai que não, é. Poção e correr. Não dá pra chamar o Capitão Planeta? Eu Eu vou tirar um frasco de líquido verde. Vou derrubar ele aqui no solo da raiz da árvore grandona. E vou correr o máximo que eu consigo, que é até aqui, ó. O máximo que eu consigo aonde? No outro mapa. Aqui, ó. Você vai vir pra cá, ó. Aqui. Aqui. Beleza. Eida. Vai envenenar a árvore? Como que foi aí? Ah, a árvore morreu. Morreu já. Morreu. Morreu, morreu, morreu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O Espírito Fogo só ataca corpo a corpo, né? Só. Mas como acho que todo mundo largou o coitado do sozinho lá? Não, vou soltar de comigo. Eu consigo mover pra cá sem as raízes me dar trabalho? Consegue, porque já foi a vez delas. 1, 2, 3. Cadê a régua? Você ainda trabalha agora, não tem movimento, né? Na vez delas já não sei. É. Não dá pra, não dá pra invocar ali nela, meu. Tá. Pego novamente um pouco de cinzas e vou reinvocar o espírito de fogo lá do lado do Ubi. Aí, cara, boa. Tá. Pra ajudar ele lá. Eu não sei se eu continuo aqui, eu tô um pouco receoso, mas vamos lá. Ubi, você que está amarrado, faz o teste de força. Tá, deixa eu só tirar uma dúvida, mestre. Na minha ficha tá escrito que eu tenho uma cota de malha parcial com absorção 5. É aquilo do negócio do dano que você falou isso aí, né? É, lá pra frente, vai tomando dano nela primeiro. Tá bom. O que você falou pra eu fazer, desculpa? Você vai rolar teu força bruta e teu corpo. Você tem 4 dados pra tentar soltar. Dificuldade 5? Boa. Tá muito apertado, pessoal. Muito apertado. Veja o lado bom, foi 0, não foi menos 1. Tá. Ele só tá forçando aqui assim, ó, mas não solta. Nossa. Menos 1, acho que é outra raiz brotava, assim, por cima, né? É. Você vê que... Ah, você já tá do lado da árvore. Caralho. Ou não tem uma mesa que eu não tô me fudendo, mas tudo bem. Você vê que ainda não é a vez, ela vai. Erum. Ok, a entidade de fogo, ela tem ataque, né? Aham. Tá, então beleza. O que eu quero fazer? Eu vou dar, tipo, uns pulos pra cá, que eu quero ficar um pouco longe dessas que estão me cercando aqui. E eu quero pegar uma flecha e usar a ponta dela pra, tipo, tentar cortar ali e tirar o Aquilon dali. Ah, dependendo do dano que você der. Usar a flecha mesmo, sabe? É só ter que tomar cuidado pra não falhar e tirar a falha crítica, né? Porque aí... Então não fala umas coisas dessas, tipo, 11h30 da noite, não, cara. Não, mas usar ela como faquinha. Não, eu não vou tirar a flecha com o arco.
Vou segurar mas ela e mas lembrando que assim, você tá serrando. Você tá no meio de um momento de tensão. Às vezes tua mão pode escapulir um pouquinho a mais. Cara, eu nunca faria isso. Mago não ué, precisa dos dois olhos, não, tá? Relaxa. Não, só não tá de boa. Faz o seguinte, qual que é o braço que você menos gosta? Você só não pode fazer igual o Faruk fez. De falhar em Jesus, todos os dados e ainda terminar em um. Eu uso o mesmo teste? Você vai usar... Não, teu corpo e... É... Corpo e... Pode aliar. O que você tem de bom aí que dá pra ver? Ações furtivas, que você tá tentando ali com cuidado. Ah, então é a mesma quantidade, então. 4 dados. Dificuldade 5? 5. Tem 4 dados. Um sucesso. Eu posso jogar mais um dado pra ter mais um sucesso? Ou não mudaria nada? Que você rejoga dado pra atacar. Você não tá atacando. Tecnicamente, eu estou dando dano na planta, né? Eu acho que deve estar doendo. Bom, você fazendo isso aí, esse sucesso que você teve vai contar na quantidade de sucesso na hora que ele for fazer o teste pra ele se soltar. Ok. Eita. A Olin. Menos 3 no teste. A Olin vai fazer a mesma coisa, mas lá com o Ubi. Ela vai, tipo, dá uma razão de tentar usar as garras pra cortar ele, o bagulho lá. Vai, olha aí. Muito bem. Acho que o dela é 3 daí, né? Aí todo mundo me ajuda, aí vai eu, aí eu falo de novo e o bagulho me gruda outra vez. Aí vocês me largam pra trás. Um sucesso. Um sucesso, você vai ter um sucesso pra ajudar a se soltar. E agora é a árvore. Sai fora, não. Cara, você tava do lado da árvore, você vê que a raiz pega, a árvore abre uma bocarra grande. Com cheiro de folha mofada saindo daquele hálito, e a raiz te joga lá dentro e vai te mastigar. Você vai tomar. Tipo, vai ser tipo Pinóquio, eu vou sair destruindo tudo lá de dentro. Então, isso que eu vou falar. Você vai fazer um teste, na verdade, não vai ser de esquiva, que não tem como. Sim. Você vai tentar resistir segurando pelo lado de dentro alguma coisa. Então você vai fazer um teste de força bruta. Tá. Você tentar, tipo, segurar na boca, que a árvore é grande, mas você cabe lá dentro. Tá. Então você tentar, tipo, você vai tentar fazer alguma coisa de força pra... Você tem 4 dados. O bônus do Olin é agora ou é quando ele tenta se soltar? Não, é que estiver tentando sair. Agora é só pra ele evitar o dano. Que pode acontecer uma bosta enorme, né? Verdade. 4 dados, dificuldade 5, é isso? Dificuldade 5. Bom, pelo menos a árvore não curte uma pimenta e comeu você e o golem de fogo ali, entendeu? O dano seria maravilhoso. Aí ia foder tudo. Aí, vamos ver. O golem podia ser tirado na ponta do bicho, né? Eu tive um sucesso. Então, você não sai, você só vai diminuir em 1 dano. Que bom. Laís. Não, Laís já rolou hoje. Vai, Eira. Rola aí. Um D6 mais 2. Ô, Eira, pelo amor de Deus, hein, Eira. Tá, vou rolar um D6 aqui. É, mas um D6 mais 3, só que teve um sucesso. Tudo bem. 2. 6 de dano. O quê? A tua roupinha defendia quanto? 5. 5. 5. Então você zerou a tua defesa da tua roupa. Tá. E eu tomo 1. É isso? E você tomou 1 de dano. Tá. Deixa eu colocar 10 aqui. 10. Beleza. Cacete, que porrada! E a árvore de novo, que ela tem mais última ação na rodada. Ela vai tentar bater no elemental do fogo. Rola aí a esquiva dele. Vocês ouviram o Ubi dar um urro. Quanto que peraí, cadê? Machucou. Ele tá dentro da boca. Quanto que é mesmo? Ela tem. Fogo. É o que mesmo? É. Corpo. Tem 2 dados. Ô, Batistão, eu não consigo fazer nada com as runas agora, né? Não. Tá. Cara, você tá. Um sucesso vai tomar um dano. Olha aí, Faruk. Um D6 menos 2. Nossa, vou tirar 1, tá, Dani? Fica tranquilo. Mas ela toma 1 de dano. Não, é. Ó, presta atenção. Cadê? Aí, ó. Caralho. Quanto que ela tomou? 3? É menos 1 o dano?
Ou não? Menos um. Então ela tomou 3. Com 7 de vida. Só que a árvore já toma 1 de dano, do lado bom. É, tá. Você vê que a árvore que bate assim, o braço dela fica chamuscado. Aquilão, você. É, agora eu vou tentar me soltar, né? Deixa você já tem um sucesso. Sim, agora deixa eu fazer uma pergunta, ô Batistão. Seria corpo, não é isso? Isso. Existe alguma possibilidade de quando a Erun me ajudou ali, eu consegui pegar minha faca e usar armas brancas e rolar 2 dados? Pode, vamos considerar isso então. Beleza. Então eu rolo 2 dados normais. O desespero do mago é maravilhoso, ele se agarra a qualquer coisa. É verdade. 2 dados. Você vai ter uma balde com corpo a corpo. O bicho tá agarrado em você. Vamos lá. E estando no meio da galera. Ó. 2 sucessos. Mais um sucesso que eu já tinha. 3. Você se solta. É. Perfeito. Beleza. Deixa eu fazer uma pergunta, Batistão, rapidinho aqui, aproveitar que é meu turno. É, tem como eu, por alguma forma de concentração, alguma coisa assim, aumentar o nível das minhas magias? Não, né? Essa concentração é pra na hora que você estiver programando pra tacar uma magia. Por exemplo, se você tivesse agarrado ali, se quisesse, em vez de soltar, tentar lançar a bola de fogo, você conseguiria, entendeu? Entendi. Não, tá bom, beleza, beleza. E beleza. Agora são as raízes. Vai ficar preso de novo. A raiz aqui em cima não, vai tentar. Eu tô dentro da boca. Não, era. Não, vai não, vai não. Ó, essa raiz aqui vai tentar agarrar o elemental. Vai, Dan. Rola os 3 dados aí pra fugir. 3. Um sucesso. Não, mas consegue te pegar. Tinha que ser 2 sucessos. Essa vai vir pra cá. Essa vem pra cá. Essa chega aqui. Eida! Rola tua esquiva agora. Esquiva? Que esquiva? Que é isso? Que é isso? Você tem... Um sucesso. Só pra dizer que eu tentei, sabe? Eu tentei. Olha, como você não tem mais dados, você quer gastar 1 ponto de estresse pra rolar mais 1 dado? É, né? Tá, ele te agarra. Com a sorte que eu tenho, vai ser só um ponto de estresse. Eu vou ficar estressado mesmo. Tá bom. Pera aí. Aqui, arrumando aqui, tá na árvore. As raízes. Depois de você, Áquila. Vai tentar te agarrar de novo. Da esquiva, né? Uhum. Esquiva, se não me engano, tem 3 dados. Saúde! Obrigado. 2 sucessos, você consegue fugir. Ufa! Nossa, nunca Giovanni. Você, Giovanni. E agora você vai rolar pra mim o D3 do dano do veneno. Ok. Três. Assim que saiu lá. Nossa, um. Tá bom. Você vê onde que derramou. Você apareceu uma pequena manchinha verde assim na árvore. Ok. E você, Eida? Nossa, mas eu não faço mais nada? Ah, não, é a tua vez, né? Só o do Dante chegou antes. Foi mal. Falha minha. Olha só, da última vez que ele fez alguma coisa, ele acordou uma puta de uma árvore demoníaca. Agora você faz ela dormir, Orochi, por favor. Ah, pode deixar. O que você pode deixar foi, mano, cuidado pra todo mundo. Tipo assim, pode deixar, se fode aí, otário. Deixa eu pensar, o que eu vou fazer aqui de legal? Ó, que fique registrado que não fui eu que fiz merda dessa vez, hein? Olha, que milagre, hein, Laís? É uma vitória. Ui! Deixa eu ver aqui, de magia aqui. Mas o Orochi que traz a criatura pra devorar o grupo, como sempre. Orochi, não tem como você summonar um outro ente, eles brigam e a gente vai embora? Ah, é que eu fiz um pacto com esse aqui, eu ia dar alimento pra ele e ele ia me ajudar. Não, mas eu sou azedo. Sem banho, vou fazer o seguinte.
Eu não tenho. Acho que eu não tenho nenhuma faquinha, não tenho nada disso daí, né? Tem, uma faca você tem. Ah, então beleza. Você tem uma. Você tem um arco e uma faca. Eu vou colar aqui. E vou ajudar o Eida pra se soltar aqui pra. Boa. Pra ele poder se soltar. É, por favor, porque se depende de dois dados, isso nunca vai acontecer. Rola aí teu dado de força, de corpo. É puro, né? Corpo puro, né? Esse é um dado não, só. Se você tiver atletismo, força bruta, pode. Herbalismo. Oh, eu tenho herbalismo. Atletismo você tem. Tem? Ah, tem atletismo. Mas eu também conheço. Eu tenho herbalismo, significa que eu conheço plantas. É, eu tenho atletismo também, por quê? Não sei. Eu conheço plantas, então significa que eu sei onde é mais fácil cortar elas. Então vai, rola. Mas é uma triperista só, vai, dois dados. Tá. Se tiver sucesso, você já vai ter de sucesso pro teste dele soltar. Tá bom, um anulou o outro. Melhor que nada. Eida, você. Então, né? Mas eu tenho atletismo, dá pra usar? Dá, pra se soltar dá. Dois. Agora não me pergunte por que eu tenho esse atletismo, porque nem eu lembro por que eu pus isso. Agora vem o teu elemental. Seguinte. O Ubi tá dentro ou fora ali no mapa? Tá meio a meio. É possível que, como ela tá causando dano por fogo nas raízes, ela conseguiria estender um braço e tentar puxar a raiz do Ubi? Como ela causa dano só pelo toque, conseguir causar algum dano na raiz do Ubi em vez da dela? Não, a raiz já soltou o Ubi. A raiz jogou o Ubi dentro da boca e já soltou ele. É o que tentou agarrar o elemental. O Ubi tá só preso na boca do bicho. Olha lá o bicho, ó. Então não tem como atacar a árvore que é preso nas raízes, né? Tem como atacar a árvore presa nas raízes ou não? Tem que me livrar das raízes mesmo. Tem como você atacar a árvore estando preso. Ah, então vou. Só isso mesmo, vou bater. E se ela pular na boca do monstro? Mas aí, aí o coitado do Ubi, né? O Ubi que lute. Ela bate com o espírito, né? Ou não? Não. É corpo. Corpo mesmo? Uhum. Dois tadinhos só. Vamos lá. Nossa senhora, eu acho que ela fez exatamente isso, mas ok. Nossa. Meu Deus. Falha crítica. Ela enfiou a mão, se enfiou na cara do Ubi, assim, saca? Olha. Fala, me ajuda aí, queimou. Isso aí vai ser uma coisa boa, então. Boa eu vou considerar que você, que ela agarrou o Ubi, mas deu dano nele de fogo. E vai tomar dano, mas vai sair. Tudo bem. Você vai tomar os dois de dano, que as duas falham a crítica, mas você sai. Que o bicho enfiou a mão e te puxou. Tipo aquele brigado, ai, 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 ai. É. Agarrou pela orelha ali, mãozinha de fogo e te puxou. Deixa eu tirar dois aqui. Já tirei. Boa. E agora? É você, Ubi. Cara, eu preciso me afastar. Vem pra porque é o seguinte... Se eu me lascar, eu vou parar dentro da boca desse bicho de novo. Então, ó, um, dois, eu posso andar cinco, né? Um, dois, três. Eu tô vindo na minha direção aí, se eu preciso. É, então. É, o Ubi tá recebendo ataque de inimigo, ataque de amigo. É, tá tudo bem, isso aí, pessoal, vamos continuar. Ó, um, dois, três, quatro. Dá pra chegar até aqui, Batistão, na beirola ou não? Dá. Então é isso. Cara, o Ubi tá aqui. Ah! Caraca, bicho, que medo. O que você vai fazer? Cara, eu vou parar aí, eu não posso fazer mais nada, né? Não, você só andou, dá pra você fazer alguma coisa. Tá, eu consigo preparar alguma das runas agora ou não? Depende da runa. Tá, então peraí. Qual que é a runa sua que você quer preparar? Deixa eu ver, que talvez case melhor nesse caso. Eu preciso...
Cadê aquela aqui? Qual que é aqui da armadura, o Batistão? É de gelo? Não. É a de espinho. É a de espinho, né? Cara, é, eu preciso disso, porque eu tô sem a minha, né? Eu tomei 5 na proteção. Então eu vou tentar preparar essa torre 100 aqui. Mas aí você começa, na hora que voltar em você, aí na próxima rodada você ainda perde a ação, mas aí você termina de fazer, entendeu? Tá bom. Você faz os desenhos. Tá bom. Pode ser, porque eu ganho um de absorção, é isso, né? Isso. Tá bom. Beleza. Mais um em teste de esquiva. Mais um de teste de esquiva também? Uhum. Boa. Fechou. Então é isso. A Irun, ela meio que percebeu, ela acha que as raízes se movem muito lentamente. Tipo, um quadril por vez. Então, o que, que eu quero fazer? Eu quero pegar, tipo, distância pra eu chegar aqui. Peraí, onde é que eu tô? Aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Por exemplo, parar aqui. E eu vou tacar uma flecha direto na árvore. Beleza. Pode rolar o dado. Um sucesso. Me acerta. E 1d6. Puta merda, um só. Ai, caraca. O foda que flash bateu na árvore, sabe? É, exatamente, um de dano. A Olin, o que vai fazer? Ela vai ver que eu tô fazendo isso e ela vai ir também pra cima da árvore. Cuidado, hein? Você lembra o que o Salgueiro Lutador fez com o passarinho, cuidado. É verdade, não esqueça disso. Mas esse Olin é muito especial. Entendi. Tá ali, ela é melhor que eu. Nossa. É, vai rola o D6. Ali, ela é muito melhor que eu. 5. Beleza. Você vê que ela dá um ataque ali. É, eu quero ver se ela sente dor, tipo assim, se ela tem alguma reação a isso. Não, não tem. Mas você viu, eu sei que da onde que a olhinha feriu ela, começou a sair tipo uns brilhinhos meio azul, meio estranho. E a árvore agora. Nossa, encontramos a seiva. Encontramos a seiva. Cara, você vê que a árvore vai tentar bater de novo no teu elemental do fogo. Que bom, né? Vai esquivar. Porra. Dois dados. Já rola duas vezes. Duas vezes? Uhum. Um no final das contas. Ô Laís, rola 2d6 pra nós. Meu Deus. Cristo. 2 ainda. 2d6. É que a árvore bate duas vezes. Boa, Laís. Menos um? É. Então ela tá 7. Viva ainda. Meu Deus, que porrada. Ela tá com 1 de vida, mas ela tá lá. E a árvore toma 1 de dano. Um pra cá. A árvore tomou um de dano. Na verdade, ela toma um pouquinho mais de dano pelo fogo. Aquila. É, olha só. Eu tô entrando na onda do Thiago, que falou que eu sou um chorão. E eu sou um chorão? Eu deixo fazer uma pergunta. É, pelo elemental ser de fogo, ele toma dano de fogo? Não sei. Uma boa pergunta. Eu acho que ia curar ele, hein? Eu acho que cura. Acho que cura, dá ponto. É, porque, assim, tá muito propício eu jogar uma bola de fogo ali no meio. Ela tá com um ponto de vida, relaxa, pode jogar. Ah, então tá, já que o dono do elemental permitiu. É. Eu vou mandar uma bola de fogo. Deixa eu ver. Pega aqui, pega aqui, pega aqui. E não pega na Olin, fique tranquila. Fique tranquila, Laís. Não, já até tirei. Vou jogar uma bola de fogo bem aqui. Aí não, é só rolar, né? Vai. O primeiro pra árvore, maldita. Primeiro pra árvore. É. D6 menos 1. Uhum. Agora pra. Pra esse aqui?
Opa, peraí. Aqui, D6 menos 1. Boa! Agora pro de baixo. 3 e 3. 2. E agora pro da esquerda. 2. 3, 3, 2, 2. E eu vou aproveitar. Eu vou dar 2 passos aqui e ficar do lado da Irum. Cara, você vê que você concentra toda a tua magia, você começa a preparar, você prepara a bola de fogo, vai na explosão. Você vê que ela chega ali no meio ali. Ela junta, concentra aquela energia e abre aquela bola de fogo. Você vê que duas raízes, você vê que se contorcem, você vê que faz um barulho estranho, você não sabe se é um gemido, gruído. E uma se vê que cai no chão, assim, se engruviando, se virando cinza no chão. E você vê um pedaço da árvore tá pegando fogo. Eu viro pra Irum e falo: ha! Falei que eu fazia alguma coisa! Tava na hora, hein, mago? Agora se afasta um pouquinho aí que parece que aquela árvore te quer muito. Essa daqui que tava segurando no Finas? Tá. Ela vai te arremessar. Ui? Caralho! No. Arremesso de rafle. Ela anda e te joga. É. Essa vai vir em direção pra cá, tentar chegar perto do Giovanni. Ah, não, aqui tem até a árvore, tem que vir pra cá. Esse vem pra cá, esse vem pra cá. Esse vai tentar agarrar o elemental de novo. Agarrou o elemental. E tomou dano e morreu. Acabou. Ah, é. Tem esse detalhe. Tem o dano do elemental. Você vê que ela tenta enrolar e pega fogo. E Giovanni. Tá. Rola o D3 aí. 3. Você vê aquela mancha aqui, verde, começando a se espalhar no tronco. E você? Aí agora eu vou me movimentar. Acho que pra cá. E vou tacar uma flechada onde tá saindo aquela seiva azul. Boa. Tá. Não é uma seiva azul, tá saindo tipo uma luzinha. Melhor. Eita, ainda. Um brilho. Melhor ainda. Deixa eu só lembrar quanto que eu tenho de dado. Arqueirismo eu tenho 1. E corpo 1, você tem 2 dados. 2 dados. 2, 6. Tá bom. É um ponto muito, muito, muito específico pra acertar. Uhum. E você, Aida? Tá, é de manhã, né? Uhum. Se eu vier aqui, eu consigo curar o... Bobe? Isso. Consegue. Tá. Boa. Eu vou andando aqui. Conforme eu vou andando, eu começo a recolher esse parte do orvalho que tá nas plantas, assim, e eu chego assim, já colocando a mão sobre as feridas do Uli, do Ubi, né? E curando ele. Cara, quando você vai colocar, você percebe, agora que você chega assim, ó, o Ubi, ele tá arriscando, ele tá... Falando umas palavras meio baixo, ele tá rabiscando uns negócios no corpo, assim, ó. Ah, só assim, eita. Joga o orvalho assim. Pois é. Olha, eu coloco a mão sobre o pior ferimento. É, uhum. Aquele que queimou tudo, né? Não foi da árvore, né? O pior ferimento. Quanto que cura? Quanto que cura? Ficou cheio. Quatro? Você tava com 3 de dano, ele curaria 4. Caralho, tô full de novo. Me segura que eu vou voltar, hein? Aí vai e é comida de novo. O elemental do fogo agora. Ai, caralho. 2. Vou tentar ainda causar algum dano. Ah, um sucesso. Ah, rola o dado. Qual que é o dano dela, não? É um D6 menos... É mais um. Mais um. É, te dá, né? Essa. A
aquela bicha com a boca aberta. Você vê que você ataca assim, você vê que ela agarra assim, meio que o bicho se enfia na mão lá dentro. Você vê que o fogo começa a alastrar pela árvore, a árvore tá pegando fogo assim. Você vê que ela tá fazendo um barulho muito estranho. E diversos pontos dela tá saindo aquela luz meio azul. Você, Ubi. Os animes me ensinaram, cara, que isso não é bom. Os espinhos ficaram prontos já, mestre? Não? Já. Caralho. O... Puto, o Eida tá do lado ali, né? O Eida, você vê que o Ubi agora, sem a camiseta, ele tem uns espinhos no couro, cresceu uns espinhos nele. Cara, o Ubi vai andar até aqui. Essa distância pouca aqui, mestre, dá pra dar uma carga nesse bicho aí ou não? É pouco pra correr? Não, dá pra correr. Mano, deixa eu ver. Cadê minha ficha? Que toda vez eu esqueço. Dia desse filho da mãe. Eu acabei de curar, ele literalmente vai correr pra boca do bicho novo. E nem agradeceu. Agradecer, vou agradecer, fica tranquilo. Vai dar tudo certo. Não, o problema não é agradecer. Você tá me dando trabalho de novo. Aqui, ó. Ó, o ataque tem a habilidade considerada. Todos os danos do teste dado bônus. Caso sucesso, é mais um. Cada ataque, tá bom. Ele, eu rolo depois, né? Os mais um, né, ô mestre? Isso. Tá bom. Quantos dados? 3, 4, né? É, primeiro você rola acerto. Você tem 3 dados com acerto. 3. Não, vai dar certo. Vai dar certo. Peraí que o meu roll 20 bugou. Deixa eu dar um F5 aqui nele rapidinho. Tá tudo bem? É a frase da sessão. É a frase da sessão, não, mas tá tudo bem, ó. Vai dar tudo certo. Já voltei. Já tá aqui. Submit, 5. Um sucesso. Menos 1. Que mentira! Você tirou 4, 4 e... Não pode ser. Não pode ser. Eu não vou jogar mais, não. Não. Você quer gastar 2 pontos de sorte? Quem então, tem pelo menos um sucesso? Eu não tinha o sucesso de alguém? Não, você tinha pra sair. Foi na outra. Ah, é verdade. Eu vou gastar. Vou gastar 3 meu pontos. Sucesso. O cara tá desesperado, já quer roubar sucesso alheio já. Não. Então rola o D6 menos 1. Não tinha um sucesso não. O que tem que rolar, o Batistão? D6 menos 1, que é do teu machado. Não, um D6 seco do teu machado. Tá. 4. Esse mais um da carga é agora? É. Aí você vai rolar teu corpo e a carga. Pra ver o que vai entrar de dano. Tá. Pra ela, conta como se o dado fosse tudo 4, tá? Tá. É, são quatro dados de 6? São 3, 4. São 3 dados, que é o teu corpo mais teu ataque em carga. 3 de 6. 3, se a dificuldade você vai pôr 4, no caso. Tá. Desse. Agora vai. Opa. Já! Você tá de brincadeira. Não, eu não vou jogar mais. Não, mas pra isso aí não conta. Teve um sucesso. Mais um de dano. Bom. Quanto que ele tomou? Mas 5? Mesmo assim, com o dano que você deu, já era o suficiente. Como que você destruiu a árvore? Meu Deus, velho. Conta pra nós. Cara, o Ubi agora, né, mais confiante com os espinhos no corpo. Ele pega o elemental e taca lá dentro. Foda-se. Já era. Não, mas eu bati, ó. Eu bati nessa... Essa árvore grandona morreu, é isso? É isso. Cara, ele sai assim, ó. Ele pá, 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 começa a dar uma atrás da outra, assim, até ela cair. Até... E vai voando aquela seiva nele, né? Porque ele tá dando machadada no bagulho. Eu tenho que aprender a invocar um elemental da água. Engloba o Ubi assim, sabe? Que chacoalha com a centrifuga ele. E larga tipo uma Beyblade, sai rodando aqui assim. Bom, nisso no que você termina de destruir o bicho, você vê que começa a sair uma luz azul. Meu Deus. Aí você vê que a árvore se desmancha no chão, em cinzas, ainda meio pegando fogo. Aquele brilho azul que tava saindo dela, você vê que sai assim, na forma de uma fumaça, aquele brilho, e vai voltando pelo caminho de onde vocês vêem. E sumiu no meio do mato. Pode, aí você vê que as outras raízes que estavam ali embaixo, você vê que elas dão umas extremistas assim, dá um movimento convulsionário mais forte, assim, cai no chão, pegando fogo também. Começa a pegar fogo.